receitas para copas. Você gosta de receita fácil e deliciosa, gente? Essa aqui é uma das minhas preferidas. Provolone com crosta de Doritos, é isso mesmo. E é muito fácil de fazer, daquelas para você não perder nem um minuto na cozinha e ver todos os lances na TV. E o primeiro passo é transformar o delicioso Doritos em uma farinha. E para isso, só bater no processador ou liquidificador, tá? Agora, a estrela dessa receita. Queijo provolone defumado, matilate e o empanamento perfeito. Farinha de trigo, ovo batidinho temperado e muita farinha de Doritos. Agora é só levar para air fryer ou fritar mesmo, tá? E olha só o resultado, gente. Fica crocante por fora, muito suculento e macio por dentro. Essa receita é perfeita para sua copa. Matilate, há 50 anos, a gente faz sorrindo. E aí, beleza? Eu sou Sidão, Velocidão, seu técnico de plantão. Essa pergunta é da Kelly, uma cliente que perguntou qual que é o melhor plano para ela. É facinho, tipo calcular a quantidade de bolo para uma festa. Esse bolo pequeno aqui dá até para duas pessoas. Todas vão comer bem, vão ficar satisfeitas. Ah, compreendi, captei. Tem mais gente na festa e o pessoal gosta de um Netflix, de baixar arquivo, muita rede social. Pega o bolo médio, aí todo mundo vai ficar feliz. Ah, Sidão, vai ter uma galera aqui em casa e todo mundo curte vídeo, filme, música, Face, Insta, TikTok. Ixi, é bastante coisa, né? Pega logo a maior velocidade que a gente tem aqui, assim todo mundo fica feliz. Filme não trava, game roda suave, qualquer rede social fica de boa e pode ouvir uma musiquinha à vontade. Quanto mais pessoas e equipamentos conectados, mais bolo você precisa para dividir. Ou melhor, mais velocidade. Entendeu? Captou? Pegou? Morou? É nóis! Tá com alguma dúvida? Chama a gente aqui no suporte. Eu sou Sidão, Velocidão, seu técnico de plantão. É nóis na fibra. Netflix, você merece a melhor internet. Agora sim, agora estamos com um áudio pra você aqui. É isso aí, pessoal. Tô suado aqui, cansado, porque pra fazer pra vocês é cansativo, mas estamos aqui. Voltamos pra casa, né? Porque quando ainda nos calar, a gente merece ficar em casa, né? Estou aqui hoje com o Leandro e com o Daniel Xavier, nossos apresentadores. Daqui a pouco eu vou te mostrar pra vocês quem estamos aqui. Você já sabe, mas Daniel Xavier, Leandro. Boa noite, Catanduva. Boa noite, Legião. Sejam todos bem-vindos nessa live aqui da página Acorda Catanduva Região. Estamos recebendo hoje o vereador Maurício. Seja bem-vindo, Dani. Boa noite, Catanduva. Boa noite, região. Saudades de vocês, povo! E a gente não podia deixar de voltar para nossa casa, como a Abimael falou, né, gente? Quem cala, consente. E nós não calamos. Então, amém. Vamos começar esse novo período, novo estúdio. Gente, vocês estão vendo aí como ficou lindo? Não é por nada, não. Tom, você arrasou como sempre. Se você quiser mudar a decoração da sua casa, só liga pro Elton, viu? Nas horas vagas ele arrasa. E a gente vamos começar essa live com o Maurício Gouveia, vereador aqui da cidade de Catanduva, que seria a última live, né? E não podemos ter, né, Maurício, por problemas técnicos, porém, reatamos já com o Maurício. Boa noite, Maurício. Boa noite, Dani. Boa noite, Leandro. Boa noite. Boa noite, Abimael. Boa noite aí à população catanduvense. É um prazer estar aqui nesse dia de hoje para poder estar batendo um papo legal, descontraído, falando da nossa cidade, da nossa casa. Então, para mim, é um privilégio também estar aqui voltando à casa do Abimael, né? Perfeitamente. E modéstia à parte, ficou muito bom, bem aconchegante e a receptividade de vocês é maravilhosa. Vai. Vai? Bom, e se alguém também quiser mandar alguma pergunta pra gente, pode enviar aqui, que a gente vai passar pro vereador também aí, tá? Quem quiser aí, acompanhando aí a página Acorda Catanduva Região. Dani? Eu vou começar agradecendo o Martins Atacado, que patrocinou hoje nossos bebes. Obrigada, Davi, você é um amor de pessoa, eu te amo. E a Deza com a Cascata, que sempre tá aqui com a gente, é nossa parceira já de longa data. E se você tá em casa e não tem o que fazer, sua mulher não quer fazer janta, liga na Cascata, pede uma pizza, mas vai lá pra comer um rodízio, faz uma média com a esposa. Hoje tem rodízio na Cascata de pizza, salada, massas, com refrigerante e suco à vontade, apenas por R$40. Isso, Cascata, então, o telefone é 3521-2876 ou WhatsApp, que é 99652-9352.
94. E a Cascata, gente, sempre inovando com excelentes recheios. A cozinha mega higiene. Eu sou chata com esse negócio, gente. A primeira coisa que eu vou olhar é a cozinha. Senão eu não consigo comer no lugar. Ah, podem comer lá na Andrés, olho fechado. E a entrega é rápida. Maurício, eu vou começar falando sobre o samba, que vai ser agora dia 11. Samba solidário? Perfeitamente. É o segundo samba solidário, né? É, esse projeto do samba solidário, ele surgiu de um projeto que a gente colocou na casa, né, na Câmara, instituindo, né, o dezembro como calendário oficial do município, como o dia 2 amanhã, né, que amanhã é o dia nacional do samba, né? Então a gente colocou no calendário do município de Catanduva, né, e virou um evento. Como o primeiro foi um sucesso, e agora o segundo sendo coroado aí com mais de 10 grupos de samba e pagode. Todos de Catanduva. Todos de Catanduva. E coroado com chave de ouro, com a presença do Netinho de Paula e banda. Pessoal, quem não assistiu um show do Netinho, são 2 horas de show, é um show maravilhoso, ele volta nos anos 90, ele recorda, ele é maravilhoso o show do Netinho. E mais, o foco nosso é fazer e trazer a solidariedade. A entrada é apenas 1 litro de leite. 1 litro de leite. Você vai curtir 11 grupos de samba e pagode, todos de Catanduva. O show do Netinho de Paula e banda. Ele vem com a sua banda completa. Então, é maravilhoso. Então, eu convoco aí não só Catanduva, como toda a região, para comparecer e fazer aí também a sua solidariedade. Todo litro de leite, leite doado. Arrecadado, será doado ao Fundo Social de Solidariedade. Então, eu convoco você aí, para quem gosta de samba, para quem não gosta de samba, leve sua família, vai ser um evento com muita segurança, um evento maravilhoso, e vou me arriscar a dizer, vai ser o maior evento de samba de Catanduva da história de Catanduva. Pela proporção que você está falando, vai ser mesmo. Vai ser o melhor evento de samba da história de Catanduva, porque nunca se teve uma mobilização, não só dos grupos de Catanduva, e o Netinho, ele gosta muito de Catanduva e da região de Catanduva. Então, é uma pessoa muito humilde, além de ser humilde, um profissional exemplar, um profissional que vem... É do gueto, é gente da gente, e eu gosto de pessoas assim. Gente, e não é por nada não. Eu já fui a época de negritude, né? A pessoa aqui, né? Nasceu com a tintinha aqui, adora. Época de negritude em São Paulo, estouradaço, muito bom. E aí teve uma vez que eu tava comentando com o Maurício, o Maurício trouxe novamente o Netinho aqui e estava lá. Ele é uma pessoa muito simples, muito humilde. E o melhor, né? É um evento de uma proporção ímpar, né? Que não se tem aqui na cidade há muito tempo. Ainda mais pela relevância da entrada, que é 1 litro de leite, né? Porque Catanduva é carente de evento, né Maurício? Com certeza. Eu digo isso e com toda a certeza do mundo e comungo das suas palavras. Por quê, Dani? Isso daí fomenta toda a economia da cidade, porque o evento ele fomenta o trabalho, porque ali vai estar dando empregos, ele gera emprego, ele gera vendas, porque você vai consumir ali, lembrando também que vai ter uma grande praça de alimentação lá dentro. A gente espera, num evento desse daí, o esperado nosso, que passe de 5 mil pessoas. As pessoas da cidade, as pessoas de outras cidades já montando caravana para vir dia 11 para cá, de Barretos, Bebedouro, São José do Rio Preto, Ribeirão Preto. Alô, Bebedouro, Ribeirão Preto, Araraquara! Então, na realidade não é só a população de Catanduva. Isso fomenta e coloca a cidade de Catanduva de novo. No centro, né? Está se norteando como referência da nossa região. Então é muito importante isso aí. Eu não poderia deixar de falar e ser justo. A gente tem que parabenizar o prefeito. Eu não posso, né? A lei foi minha, a gente fez a lei, mas quem executa? Eu como vereador, e o vereador, ele não tem a prerrogativa de executar, mas o prefeito, ele pode executar.
Então a gente não pode também deixar de parabenizar o prefeito que comprou a briga e falou, não, vamos fazer sim, vamos realizar o evento e cada dia é melhor. Tem lá dentro, né, prefeito? E também teve, né, eventos de rock faz um pouco tempo aí, tem o rodeio que é sertanejo também, né? Não, agora o rodeio, também o pagode, né? O Leandro, o rodeio, nós comentamos isso na época do rodeio, lembra? Que o rodeio antigamente tinha um dia de entrada gratuita. E aquela população que não tem mesmo condição, ela ia nesse evento. Bem ou mal, não tem condição de pagar uma entrada e ainda consumindo lá dentro, mas sempre acaba consumindo alguma coisa. E esses eventos aqui na cidade, eles acabam gerando renda, né? Aquela pessoa que é ambulante, aquela pessoa que, às vezes, não, tipo, eu tenho esse dinheirinho, eu vou comprar tal coisa, vou colocar lá na frente do recinto e vou vender. Que foi o caso de um senhor que ficou bebendo cerveja com ele lá fora. Não, filha, é que eu tô desempregado e meu filho me deu um dinheiro, comprou essas coisas aqui e eu tô fazendo dinheiro em cima do dinheiro dele. Então, tipo assim, esses eventos acabam gerando renda. Porque a nossa cidade, infelizmente, não é uma realidade só da nossa cidade, mas a nossa cidade tá com índice de desemprego muito alto, né? E esses eventos acabam, sim, agregando. A gente pode ver pelo tanto de pedintes que aumentou na cidade e de pessoas vendendo, né? Você sai na noite... É criança, adolescente, mãe... Esse dia eu não tava ali na Thaís, no Ranchão do Espeto. Beijo, Thaís. Vocês vão ali? Sim, gente, com certeza. Eu amo ali a Thaís. É amor, né, amiga? É uma mãe de bicicleta, com duas crianças pequenas, vendendo bolo de pote. E a criança olhava pro churrasco que tava todo mundo consumindo. Né? Aí, lógico, né? Você fica com dó, né? Mas você percebeu a extensão? Eu falo que depois da pandemia, as pessoas estão desesperadas, porque muita gente perdeu o emprego e não conseguiu ainda restituir isso, não conseguiu restituir a renda fixa. E esses eventos, tipo esse evento que você vai fazer, muita gente vai se beneficiar disso com uma renda extra. É um dia, mas é um dia que eles vão consumir muita coisa, né? É, por exemplo, eu vi ontem em Vila Roberto, as pessoas ali pegando as latinhas para ser vendida, né? Para revender as latinhas. Então, gera muito, muito dinheiro e emprego também, né? Os comerciantes estavam ali fora vendendo cachorro-quente ali, as bebidas, né? Então, gera dinheiro também para a cidade, né? Eu sempre falo, Leandro, população que está nos assistindo agora, que esse tipo de evento, o dinheiro fica no nosso município. Sim. Ele fica aqui. Tem certos eventos que tem o evento, é um evento fechado, o dinheiro vai embora. Esse não, esse tipo de evento, principalmente o beneficente, o dinheiro fica na nossa cidade. São pessoas ligadas 100% desse evento, todas de Catanduva. E lembrando, pessoal, quero fazer de novo justiça aqui. O evento não é do vereador Maurício, não é do Maurício Gouveia. É um evento da prefeitura, tá? Eu apenas fiz a lei, coloquei em prática a lei, foi aprovada essa lei, a gente colocou no calendário o Dia do Samba, lembrando que o Projeto Raízes, junto com a Cultura e a Prefeitura Municipal, que é a detentora do evento. Bem lembrado, porque vai falar, o evento é do Maurício. Não, eu tenho uma amizade com o Netinho, pessoal, tenho uma amizade, mas o evento não é meu. Na verdade, o evento não é nem da Prefeitura, o evento é do povo, porque esse evento... definitivamente é um evento do povo. Vocês vão acompanhar, vocês vão ter a oportunidade de estar lá, vocês vão ter a oportunidade de conhecer o Netinho, como a Dani já teve a oportunidade de conhecê-lo. Mas tá lá de novo, viu, gente? Tá. Ele é uma pessoa maravilhosa, uma pessoa ímpar, e vai ser um show, assim, muito gostoso, porque eu tinha uma amiga minha, eu tenho uma amiga minha, que há 60 dias ela estava no Rio de Janeiro. Ela estava no Rio de Janeiro e ela comprou uma feijoada para ir na Vila Isabel, numa feijoada da Vila Isabel num domingo. Atração, Netinho e Paula. E no Rio de Janeiro, para quem está nos assistindo agora, nos ouvindo, no Rio de Janeiro tem uma certa resistência para sambistas paulistas. É verdade. E ela é sambista nata, ela adora samba, ela adora pagode, né? Ela falou, meu Deus, ela pagou R$200 da feijoada. R$200. E ela foi com a amiga e falou, Netinho de Paula não vai dar ninguém. Ela falou, Maurício, tinha 7 mil pessoas dentro da escola de samba, da quadra da escola de samba. A hora que o Netinho entrou, foi 2 horas e meia.
A quadra inteira cantou todas as músicas do Netinho. Ah, mas não é, falou um ele momento. Tem uma, embora tenha essa resistência, Maurício, né, ele tem uma referência, né? Porque eu costumo dizer que não que hoje não tenha talento, lógico que tem, né? Hoje nós temos grupos aí de pagode arrasando. Não é isso. Mas o Netinho, ele vem de uma história, né? Comunidade, né? Ele mostrou que quem tava na favela, no gueto, conseguiria sair dali e mudar a realidade. E a partir dele, mudou a realidade de muita gente, né? Não somente com o samba e a visão dele de poder ajudar, porque eu me recordo que meu finado tio morava em São Paulo e ele falava: ó, na quadra da Rosa de Ouro, o Netinho vai vir, vai ver o grupo do Netinho. Ah, mas o grupo do Netinho não é Negritude? Não! É um outro grupo. Então, tipo assim, os grupos menores foram. Então, o Netinho tem uma referência, né? Ele tem uma referência e um respeito. Eu falo assim que quando você. O artista consegue impor um respeito, ele pode ter resistência que pô, onde pode ter fã. E na realidade, Dani, também lembrando. Que foi o Anos de Ouro do Pagode, né, Leandro? Você que é DJ sabe, anos 90. Negro Tudo Junto, Netinho, sim, Só Pra Contrariar, Raça Negra, Caxinguele. Esses grupos, eles eram disparadamente primeiro lugar no Brasil inteiro. Não só em São Paulo, Rio, né, Minas. Ele era onde qualquer rádio era disparadamente as músicas mais pedidas dos anos 90 do samba e do pagode. Então criou-se uma identidade nos anos 90 onde o pagode arrebentou, né? E pra você que é da nossa região, ou pra você mesmo de Catanduva, porque hoje eu peguei algumas pessoas que não sabiam desse samba, né, Cíntia Vieira? Né? Não sabia que ia ter um samba. Ah, vive um planeta. Falei pra ela que era a Carol Vive no Mundo da Lua. Então vai ser dia 11 de dezembro, a partir do meio-dia. E tem uma feijoada. E nós vamos daqui a pouquinho sortear pra vocês um. Mails, quem quiser aí, é comerciante de Catanduva, vender seus produtos ali lá no evento. É assim, ó. Toda a renda vai ser revertida para o Fundo Social. O leite, a entrada é 1 litro de leite, revertida para o Fundo Social. A bebida vendida lá dentro do evento. Toda a lucratividade revertida para o Fundo Social. As pessoas que quiserem o espaço da barraca ou que vende um milho, vende um pastel, qualquer tipo de alimentação, tem que procurar o projeto Raízes. Marcelo. Porque a alimentação ficou com o projeto Raízes, que foi o primeiro ano passado, que foi um show também. Não, sem dizer que é um conteúdo maravilhoso e arrasa, né, gente? Entendeu? Então a alimentação ficou com o projeto Raízes. Entendeu? Então tem que procurar o Marcelo, eu até tenho o contato dele aqui. Está aberto para todo mundo, então procura o Marcelo, vai ser muito bem recebido. Perfeitamente. Ô Maurício, e voltando a falar um pouquinho do evento, eu sei que o Raízes vai tocar, sei que a maravilhosa Kézia, né? Kézinha, vamos marcar nossa live aqui, amiga. Vai tocar também. Quais são os outros grupos que vão estar lá para brilhantar esse domingo? Tem aqui, ó, só para você gravação, porque às vezes foge. Pode. Vamos lá. Pagode da Alegria. DNA, Quinteto Black, opa, Macalé, Nossa Vibe, opa, Essência, uhul, Kézia Neves, Só Balanço, Nossa Senhora, Sambiabá, Adolfo, Toque de Malícia, e tá, último aqui, Essência. Edinho, nossa, entendeu? Essência é da época que eu podia de casa pra ver samba, ó, gente, eu amo mesmo. Só pra vocês terem uma noção. Começa a partir do meio-dia e o samba não vai parar. Entendeu? O samba não vai parar. Tá aqui, ó. Tá aqui a minha. Queria agradecer aqui, pessoal, e já tomar a liberdade de quebrar o gelo aqui. Agradecer a Aline, que está com a gente aqui, minha assessora, minha equipe, não minha assessora, colega de trabalho. Agradecer a minha esposa, a Francislane, que está aqui também. A Fran, gente, que é a mulher que na realidade me aguenta, tá? E também agradecer aqui. Vai, né, cara? Também agradecer aqui o meu colega de trabalho também, Dr. Márcio Tomazini, né? Sejam bem-vindos. E que a gente vai aprontando no bom sentido. Ah, ninguém tá no lugar de cebola? Na realidade foi. Foi? Perfeitamente. Foi. Ah, tá.
aí, Cebola. Quem te falou que uma mulher não ia fazer o seu trabalho? Ó, só pra vocês terem noção aqui, ó. Só logo, Cebola, gente. Dani, Leandro, Abimael, o pessoal que tá nos acompanhando na live aqui. Serão, ó, Toque de Malícia, Nossa Vibe, Rafa Campos, direto de São Paulo, Quinteto Black, Macalé, Raízes, Tatá, Só Molecagem, Essência, Simplicidade. Aê, Cacá! Kézia Neves. Kézinha. Só Balanço. Adolfo. Pagode da Alegria. Meu primo Thiago. Tá no DNA. Edinho. E Sambeabá. Nossa. E pra fechar, Netinho de Paula e Banda. E pra vocês que acham que vocês só vão estar na hora da frente, eu não podia, né, deixar de perder essa, né, gente? Pedi pro Maurício, não sei se os bastidores lá pra vocês, pra mostrar tudinho lá. Vamos tentar fazer uma mega entrevista com o Netinho de Paula e mostrar pra vocês a simplicidade daquele artista maravilhoso. Vocês não vão se arrepender. Vamos montar o mega conteúdo, né, Bi? Com certeza, porque cai tudo no meio das costas. Exatamente. E o lema que a gente tem, o Leandro, o Dani, Abimael, todos os que estão nos acompanhando aqui nesse podcast maravilhoso, a gente tem um lema, que é samba, solidariedade e alegria. Gente, a minha nutricionista viu a live e me viu bebendo. Cris, oi aqui, Cris. É só hoje, eu tô certinha. Não briga comigo, não. Hoje e ontem também, tá? Ontem eu não bebi na minha. É só hoje, uma terça, uma quinta, uma live. Não, eu tô no Brasil, então amanhã então, eu também, no sábado e no domingo. Domingo eu tô na tarde, né? É, então. Tá entregando, okay. Leandro. Vai chamar mais os amigos que você me chamou. E próxima terça? E próxima quinta? E próximo podcast? Hã? Próxima terça, uma quinta? Próximo podcast? É, eu tô tentando, né? Ó, eu tenho que agradecer a ela, gente, porque eu emagreci 16 quilos. 16 quilos. De janeiro pra cá. E eu tô fora da... Né? Vou dar uma boicana, cara. Tô fora da dieta mesmo. Dei uma parada com a Karina lá, com meus estéticas. Vocês conhecem a Karina Brito? Se vocês quiserem emagrecer, vocês vão naquela mulher. Porque ela parece que arranca a gordura da gente com a mão. É. E não é caro. O melhor. Cris, mas janeiro tá aí, a gente volta, amiga, no foco. Nossa, ó, mais tarde, então nós vamos sortear uma feijoada pra você lá no show do Netinho, lá nesse samba maravilhoso. E agora, Maurício, chega de falar de samba. Vamos lá, perguntas, estamos aqui. É, vai lá, tem pergunta. Deixa eu ler, que eu não falei nada, quem quer tirar agora? Não, vai, faz trabalho. Ó, vamos lá. Vai, então, o Rafael Simão, esse é meu vereador. Ô, Rafa, um abraço, meu amigo. Beijo no seu coração. Solange Miranda Silva. Bom, vereador. Maurício, o que você nos diz sobre a situação da área azul e estacionamento no centro do comércio? É, lembrando que o Padre Oswaldo, né, ele quer cobrar aí R$5 o estacionamento. Ele tá achando que aquilo ali é paróquia, que o povo vai lá e dá dízimo. Não é paróquia. E ontem, só cortando, Maurício, ontem eu tava vindo de Vila Roberto, quase bati meu carro na entrada de Catanduva. Voltando. Fui entrar na cidade, aí tem uma má sinalização da prefeitura, mandando uma lombada na entrada ali. Não só eu, tinha vários veículos ali. Você chegou a ver já as lombadas, sendo feitas na entrada. A lombada deve ter sido mal. Bem na entrada da cidade, as lombadas ali. Acho que falta um pouco de sinalização nesse local aí. A pessoa chegar ali, já vi várias ambulâncias chegando meio de cidade fora. Tem que dar essa volta bem grande aí. Pode continuar, vereador. Vamos lá, vamos por parte. Primeiramente, gostaria de agradecer a audiência e estar acompanhando o podcast da Solange Miranda. Solange, para quem não conhece, é proprietária das óticas Rei Sol. E uma pergunta muito oportuna. Não sei se vocês sabem, tinha sido protocolado um projeto da área azul em Catanduva e ele foi retirado na última sessão. Então, se vocês não sabiam, é notícia de primeira mão aqui. Eu, na realidade, da maneira que chegou o projeto, já falei para os colegas, já falei até para a minha assessoria, quando a gente analisou junto, porque eu não faço nada sozinho. Na nossa vida, a gente não caminha sozinho. Sim.
Sim. Eu tenho a ajuda do Dr. Márcio, muito qualificado na parte técnica, parte jurídica. Tenho o auxílio agora da Aline, que é mais a parte de campo. Então a gente separa uma parte técnica e a parte de campo. E quando chegou o projeto, o Dr. Márcio já estudou junto com a gente. Ele já dá o parecer técnico do projeto e a gente analisa o parecer técnico e também o parecer do povo, que é o parecer político, que é o que mais interessa pra gente. Então, de bate-pronto, eu já era contra aquele projeto. E quando fui questionado nos bastidores, falou assim, eu, Maurício Gouveia, como comerciante e defendendo os comerciantes, já sou contra. E eu não sei se chegou até... Vou gravar essa frase que você falou, defendendo os comerciantes, porque sim, eu vou usar isso contra você daqui com a certeza. Pouco. Com certeza. Aí, o que aconteceu? Não sei se chegou em mais vereadores, e, porque a gente responde pelo nosso mandato, né? Eu não posso responder pelo mandato do colega. Na terça-feira, chegou um ofício, foi até lido na sessão, e foi retirado aquele projeto que tinha chegado lá. Tá, então quem for vir Natal em Catanduva... terá ou não de pagar a área azul? Continua da maneira que está. R$2. R$2. E digo mais, nesse ano, eu acho muito difícil a pessoa que teve uma multa de área azul ainda. Tá? E vou dizer mais, eu sou a favor da rotatividade no centro da cidade. Mas uma rotatividade justa, que você pague um valor justo, que você está ajudando o comércio de Catanduva. Vou dar um exemplo. A gente aqui, a minha esposa, o G, tem a Sport Show, certo? Todos os funcionários, a maioria dos funcionários do comércio, eles param o carro numa vaga, de repente, que é de um cliente que vai gastar com você na loja. Exatamente. Não só na loja, em todo o comércio. O comércio de Catanduva é muito forte. O nosso comércio tem um potencial que ninguém imagina o potencial que o comércio catanduvense tem. Então você tem que ter a rotatividade, mas uma rotatividade sem opressão. Uma rotatividade sem colocar a faca no pescoço. É isso que eu defendo. Maurício, você concorda quase comigo que a cidade ela já é deficiente em vagas, né? Perfeitamente. Pro munícipe já não comporta, principalmente agora essa época que começa... né? A partir de segunda-feira, né? Vocês vão ficar até as 10 até as 10 horas. Você vota em essa. A partir das 10 da noite, você concorda comigo que aí vai piorar o caos, né? Porque piora o caos. Mas, graças a Deus, dá lucro para as pessoas que são donas de proprietários de estacionamento. A gente tem que pensar em todos os âmbitos, né? Lembrando que o nosso centro tem um déficit também de estacionamento particular e privado, né? Sim, porque a maioria também fecha, né? Perfeitamente. Mas eu acho que ainda tem que se criar um mecanismo. Eu sou totalmente a favor de voltar. Eu vou dar um exemplo para vocês. Eu fui em determinado município, cidade aqui, dá uns 200 quilômetros aqui de Catanduva. Vou dar um exemplo. Bauru. Eu fui para Bauru para fazer um negócio. Cheguei em Bauru... estacionamos o carro, eu e um colega. Veio uma menina, eu falo menina, que eu posso chamar de menina, que tinha lá seus 18, 19 anos. Nós fomos atendidos como um verdadeiro cliente do município de Bauru. Bom dia, tudo bem? Ela olha na placa, vocês são de Catanduva? Sim, nossa, tenho família que mora lá, tal, tal. A gente que vem do berço do comércio, ela falou assim, ó, vocês querem, vocês vão ficar muito aqui, ó, a gente não sabe, ó, você assina um termo que ela pode trocar a sua área azul se assim vencido as 2 horas. Não, a gente pagou R$4, entendeu? A gente ficou por 2 horas, R$4. Só que o atendimento que a gente teve, a tranquilidade que a gente fez o que tinha que fazer na cidade de Bauru. Sem se preocupar com o carro. Sem se preocupar. E a gente pagou R$4 as 2 horas. A gente passou das 2 horas e ela trocou e a gente pagou quase R$10 com o maior prazer do mundo. Porque a gente sabia que estava o carro seguro, a gente sabia que a gente não ia levar uma multa e a gente sabia que a gente estava fomentando o emprego.
Porque aquelas. Aí eu fui procurar saber como funcionava. Porque eu sou curioso. A gente tá numa gestão aqui. É, porque eu te perguntar se isso aí é da prefeitura, da gestão, ou se é do pessoal, do comércio. Não. Lá em Bauru é a prefeitura. Pegou uma entidade. Um exemplo, vou dar um exemplo aqui. Um cidadão do futuro. Vou dar um exemplo. Pega o cidadão do futuro. Eu tô dando um exemplo, viu, pessoal? Tem cidadão do futuro, mas tem Legião podia, Mirim. Né? Você contrata ali, você dá oportunidade. Porque veja bem, você não tem que ter lucratividade na área azul. Quem tem que ter lucratividade são os comerciantes que vão transformar isso em lucratividade para o município em forma de imposto. Você tendo uma renda para você dar emprego para 30, 40 jovens, são 30, 40 famílias que você está colocando no mercado de trabalho e dando oportunidades. Você não tem que visar lucro em área azul. Exatamente. Porque você traz uma tranquilidade para quem está vindo para o município, você traz uma tranquilidade para quem mora na cidade, que sabe que você vai com o seu carro, você vai estacionar, você vai ser bem recepcionado, você vai ser bem recebido. E quem vai ganhar com isso? O comerciante. E quem vai ganhar com isso também? O município, porque você consumindo, isso aí gera impostos. Não, e acaba com essa fomentação de fábrica de multa, né? Perfeitamente. Porque vamos e convenhamos, uma pessoa que trabalha no comércio, que tem que trabalhar com seu carro, tem que a cada duas horas ficar indo trocar área azul... Vamos e convenhamos, Na realidade... Acaba que atrapalha o comerciante, porque, tipo, você é patrão. Eu ia tocar nisso. Você vai deixar teu funcionário ficar deixando sair toda hora pra ficar trocando área azul? Na realidade, quem trabalha com metas no comércio, né? Porque hoje todo mundo trabalha com metas, exatamente, né? Até vocês aqui têm uma meta. Sim. Nós, no gabinete, nós trabalhamos com meta. Eu cobro meta. Doutor Marcelino está aqui, sabe disso. Eu cobro um bom atendimento. Toda pessoa que procura o gabinete, ela procura porque ela tem algum tipo de problema e tem que ser solucionado. A gente tem que ter o limite. E eu cobro deles. Eu até trouxe aqui os atendimentos que eu fiz, que nós fizemos, né? Que eu não faço sozinho. Que nós fizemos no gabinete, nesses 2 anos já, quase de segundo mandato. Mas ali na Câmara também dá para contar os que são assim, né, Maurício? Que trabalham assim, né? Eu poderia dar sabendo um número, não fazem nada. Estão ali apenas para preencher cadeira e receber salário. Apenas R$7.766. Sei. E um vereador que apanha assim. Eu sempre digo, sem dois, três ali, não só sabendo. Que o resto... Mas eu posso dar nota. Hein, Dani? O vereador apanhou assim. Sem freio. Dê nomes. Dê nomes. Você tem acesso ao faturamento da área azul ou você não tem esse acesso por mês? Quanto ela fatura? Olha, se eu falar que eu tenho agora aqui, eu vou estar mentindo, eu não faço isso. Passa de 10, 20, 30 mil? Não sei te responder, não. Eu sei que na realidade, quem está me ouvindo agora que tem comércio, a fiscalização está bem fraca. Não está sendo fiscalizado. Porque às vezes a pessoa lembra Catanduva com o seu dinheirinho contado. Fala, eu tenho R$100, eu tenho que comprar uma calça ali, é R$100. Aí vem a área azul, R$4. A pessoa vem com o dinheiro contado. Não, e sem dizer que aqueles policiais que estão com coletinho verde, eu vou contar um negócio para vocês. Chegou uma multa essa semana na minha casa. Não que eles tenham bola de cristal para adivinhar, não é isso. Mas eu acredito assim, que toda situação, já que você vai multar, você tem que parar a pessoa, né? Eu tive um problema familiar com a minha mãe, que eu comentei com vocês que não tá andando. Eu tive um problema familiar com ela e assim, aí você tem que atravessar a cidade, porque eu moro aqui no Pachá e o hospital Padre Albino é lá no centro, correto? Com uma criança de 1 ano, na cadeirinha, não levei multa de cadeirinha, levei multa de celular. Mas, tipo assim, já que eles te dão o trabalho de te multar, por que não te param, não te perguntam? O que que tá acontecendo que você tá dirigindo? Porque eu reconheço que a gente tem que ter prudência no trânsito. Mas você reconhece que nem sempre você consegue? Você não consegue. E eu recebi essa multa nesse dia. Aí você tem a conta do hospital pra pagar, tem a multa agora pra pagar e os pontos. E eu trabalho com vendas, né? Então, tipo, hoje eu tô aqui em Catanduva, amanhã eu tô em Barretos, tipo, cada dia eu tô num canto aqui do estado. Então, a minha carta é o meu trabalho.
A minha habilitação é o meu trabalho. Sua, né, ferramenta de trabalho. Eu necessito dela. E aí você leva uma multa porque não tem a capacidade de te parar e te perguntar o porquê que você parou naquele lugar e estava no celular. Bom, se vocês voltam... Tipo assim, eu falo assim que virou um mecanismo de multa, porque não se tem mais aquela... Antigamente, eu vou te falar antigamente, porque um amigo meu passou por um problema e eu não lembro o nome do policial. Até esses dias atrás a gente estava comentando isso lá na casa dele. O pai dele foi atropelado. E quando ele foi avisado que o pai dele foi atropelado, ele estava ali no Ignote, no posto. Ele saiu igual um louco. Sabe o que é igual um louco? E ele foi parado, o policial parou ele. Porque o policial percebeu que ele estava dirigindo de forma incorreta. Aí ele pegou e falou assim, policial, olha a mensagem que eu recebi. E o policial simplesmente abriu o caminho para ele chegar no hospital. Isso para mim é um policial. Ele fez o trabalho dele, porque o trabalho do policial não é ficar lá preenchendo multa, não. O trabalho do policial é saber, é defender a população. E defender a população, eu vou me aproximar daquele veículo, porque aquele veículo tá em atitude suspeita. Por que você tá dirigindo assim? Não, tô dirigindo assim por causa disso. Então agora faça a sua parte. O trânsito tá infernal, vou abrir caminho pra você. Eu não lembro o nome do policial, mas eu vou perguntar pro David e ele vai me responder. O David, se você estiver vendo a live, pelo amor de Deus, manda aí pra mim. Porque a atitude daquele policial, pra mim, foi correta. Hoje a gente tá numa fábrica de multa. Estamos numa fábrica de multa. Eles vestem aquele coletinho verde e saem multando. Esses dias atrás, uma seguidora mandou pra mim assim. Daniela, meu carro estava na oficina e eu recebi uma multa. Aí eu peguei e falei pra ela assim, você... tem a nota fiscal? Ela tem. Eu falei assim, então você encaminha. Faz um recurso. É. Eu falei, você faz um recurso, porque você tem como comprovar. O carro da mulher tava na oficina. Não, aí tem, cabe recurso e... Mas você percebeu o transtorno que dá? Na realidade, aí já é de má fé, né, Dani? Aí é má fé. Eu acho que aqui em Catanduva, comigo, é de má fé. Lembra da moto, Abimael? Da minha moto? Eu tive que vender uma moto. Porque nós somos naquela manifestação na casa do Macchione. Lembra, Maurício? Quem fez? Quem fez? Você lembra, Maurício? Quem fez? O Maurício, você lembra que eu não estava de moto, eu estava de carro? Perfeitamente. Eu recebi 5 multas. Então você pode ter certeza que foi perseguição. Foi. Eu recebi 5 multas, sem capacete, sem documento, dirigindo embriagada. O Maurício... A Dani, ela não é benquista em Catanduva, essa é a questão. Na realidade, ela não é benquista em Catanduva. Já tem um erro aí. Como que eles deram a multa que se você tava embriagado, vocês não te pararam? Eles não pararam, foi o que eu falei. Aí você tenta... Gente, é o cúmulo do absurdo. E o meu carro está com o mesmo problema, perseguição política. Então é perseguição política que vocês querem, eu tenho o nome de vocês. Se é perseguição política, eu vou começar a perseguir. Então fala o nome aí. Okay. Fala o nome. Do policial. Não pode? Foi feito pela PM ou pela... Foi feito pela PM. Pela PM. É. Mas eu sei muito bem de quem é. Sabe isso aí? É tua boca que é grande. Ah, minha boca é grande? Mas maior. E nem eu. Conhece o cara. Eu também levo multa. É. Ô, Dani, eu queria fazer aqui uma justiça. Como a gente tá aqui com toda a equipe do gabinete, eu queria fazer uma justiça com o Leandro do Trânsito. O Lê. Que é diretor do trânsito. Lê, olha por mim. Ele até mandou uma mensagem. Meu carro dessa vez, ele até, né, mandou uma mensagem dizendo para mim que a fiscalização está baixa por não ter. Porque se você analisar hoje a fiscalização, para quem tem comércio, sabe, ela ainda está baixa. Por quê? Porque não tem pontos suficientes de venda de área azul. Esse é um problema crônico que é na cidade. Se você perguntar, se você for um dono de um estabelecimento comercial, eles são totalmente a favor da rotatividade da cidade. Com certeza. Mas uma rotatividade justa. Entendeu? Então eu queria parabenizar o trabalho que o Leandro faz ali no trânsito. Tá? Uma pessoa capacitada, até antenado, acompanhando aqui. Um abraço, Leandro. Acompanhando o nosso programa aqui, o programa de vocês. Então, eu queria te parabenizar pelo seu trabalho. Também, Maurício, o comerciante não tem um tempo de parar ali para vender uma área azul...
vai arrancar seu troco também? Hoje tá difícil, né? Eu acho que a prefeitura deveria manter em pontos estratégicos uma barraquinha vendendo arame. Não, eu ainda sou a favor de gerar emprego e colocar as pessoas... Ou do cidadão do futuro. Não, a ideia... Ou da Legião Mirim. O prefeito tá pensando em tanta coisa. A ideia que o Maurício traz aqui é uma ideia certa, correta. Isso gerar empregos. A gente não tem que pensar na multa. A gente tem que pensar, porque... Vou dar um exemplo. Se você tem uma maneira de você trazer arrecadação, raciocinem vocês comigo. Você tem uma maneira, um mecanismo de trazer arrecadação em forma de impostos. Porque quanto mais você gastar no comércio local, mais imposto entra municipal. Exatamente. Então você não tem o desgaste político. Você vai dar uma aula pro padre? Obrigada. A gente não tem o desgaste político de quem é o gestor. Você tem. Está de brincadeira, né? Você não tem o desgaste político, você tem a fomentação e a geração de emprego para 30, 40 jovens que você está inserindo no mercado de trabalho, porque o município, gente, em todos os aspectos, a prefeitura municipal, qualquer prefeitura do município, seja qualquer município, não tem que visar lucro, ela tem que reverter o dinheiro que entra em benfeitoria para os munícipes. Seja de qual forma for, ou na área azul, ou em IPTU, tem que transformar em benefício para a população. Exato. Padre Oswaldo, chama o Maurício para uma conversa aí, tenta aprender um pouquinho. Tá precisando. Ô Maurício, eu vou salientar, já que você está falando de administração, a reclamação da nossa munícipe, e eu vou salientar com você a resposta de uma funcionária pública. Deixa eu só... Dá um abraço aqui pro Belê, que está assistindo. Belê, um abraço, meu amigo. Boa noite, Leandro, Abimael, Dani e Vendo Maurício. E pro Marquinhos Ferreira também. Boa noite, meus amigos Marquinho! Do Acortanduva. Eu vou te abraço ao meu amigo do peito, Maurício. Esse é o cara. Obrigado, meu amigo. É recíproco da minha parte. Eu vou fazer aqui. Ó, dia 24 de novembro. Foi um dia após o Jogo do Brasil. A munícipe perguntou assim para nós: quero saber da atual administração o porquê. Hoje as creches fecharam às 11 da manhã, sendo que o comércio parou às 15 horas. Fica difícil assim. Entendo que todos querem parar nesse momento para assistir o jogo, mas que o horário seja pelo menos compatível. Veja bem, Dani. Você pode falar o nome da munícipe? Eu não tenho aqui. Tá. É porque foi a... É uma pergunta oportuna. Sim. Eu queria até ser solidário, não só ela, como muitas outras mães. Como muitas outras mães. Eu postei. Não, é Juliana alguma coisa. Tá, eu queria salientar aqui e ser solidário a essa mãe. Como muitas mães entraram em contato no nosso gabinete, também com essa reclamação. Concordo e assino embaixo. Só que nós, vereadores, eu vou dizer aqui o que a gente está falando em off aqui antes de começar o programa. A população e os munícipes têm que entender. O vereador ele não executa. O vereador ele fiscaliza. Né? O vereador ele cobra. O vereador ele é um mecanismo da população. Ele é uma ferramenta do povo. Ele fiscal é a voz do povo, é um fiscal do povo. E a gente já levou isso para o prefeito e para a Secretaria de Educação também. Porque não foi uma mãe, não. Foi várias mães que reclamaram. Você é comerciante. Várias mães reclamaram. E eles estão totalmente cobertos de razão. Se o comércio liberou às 3h30, que libere 20 para as 4 o pessoal das creches. Aí a Rosângela de Pindorama disse que mora em Pindorama e lá fechou às 3 horas, ou seja, uma cidade muito menor do que o Porto de Catanduva teve a consciência. O que me deixou indagada, e eu sei que isso vai gerar uma certa polêmica pelo sobrenome da funcionária pública, agora eu vou achar, mas eu sou dessa, eu encanei.
foi a falta de... Porque em algum momento você viu essa munícipe reclamando de algum funcionário público? Não. Ofendendo algum funcionário público? Não. Exatamente. Todas as reclamações e as sugestões que chegaram no gabinete foi sem ofensa nenhuma. Exatamente. Até mesmo porque eu tô indo buscar agora o Pietro na creche, ele fica aqui no Virgílio. Eu tenho muito que agradecer ali as professoras ali dele, que são maravilhosas. Ele tá sempre bem cuidadinho ali, muito bem cuidado. E eu falo que cuidar de um monte de criança não é fácil, porque eu cuido só dele meia horinha, uma hora, e eu já fico quase louca. Mas o que foi... Ô, Pi, tenta achar aí. É Ângela Fatorelli, o nome da... Ângela, conheço ela mesmo. Eu também a conheço, por isso que eu tô falando pra você que o comentário dela nesse link que você me mandou, que tem mais de 300 comentários. Ela foi extremamente rude ao dizer que a munícipe se deveria primeiramente prestar um concurso público. É, quem disse isso? Ângela Pungê, né, Bruna? Então, mas quem disse... Foi a Ângela? Exatamente. Disse para a munícipe. Para a munícipe, respondendo aqui a munícipe. É, eu acho que se realmente houve, que você está falando que houve, tem o áudio? Não, tem a mensagem dela aqui. Tá, primeiramente... Foi o comentário do Facebook. Foi o comentário do Facebook. Ah, tá, não. Se a Ângela teve esse comentário, ela foi muito infeliz. Foi, e eu achei... Eu conheço a Ângela e eu tô assustado porque não é da índole da Ângela. Sim, conheço. Eu não tô aqui pra bater em ninguém. Não é da índole da Ângela fazer isso. E aí, eu estou indo buscar o Pietro na creche, como eu estou te dizendo, né, todos os dias. E imagina eu chegando no outro dia na creche. Gente... Eu chegando no outro dia. Tem sim. Olha, pessoal, para quem conhece a Ângela, Dani. Para quem conhece a Ângela, eu conheço ela desde criança, porque pequeno eu ainda sou. Desde criança, porque pequeno eu ainda sou. A Ângela Fatorelli não é da índole dela fazer isso daí, mas eu não tô duvidando e nem pré-julgando da munícipe. Eu tirei, mas hoje eu tive que limpar a galeria. Sim, também conheço a Ângela faz anos aí. Faz marmita também, né? Ela isso. Trabalha na escola. A gente também não pode pré-julgar, né? Sim, é. Mas eu conhecendo a índole da Ângela, eu na realidade eu tô assustado nesse momento. E aí o que me chegou... Ela usou palavras, mas não quis ofender a mesma. É, eu aí, acredito, né, que não soube se colocar. Mas, essa, enfim, foi vamos... a verdade. Mas o que me deixou chocada foi o seguinte. A quantidade de... Aqui, ó. Eu queria mandar você. Vamos lá, Ângela, aqui, ó. Cumprimos ordens. E na boca da maioria somos vagabundos. Tá, mas vocês, em nenhum momento vocês não têm noção do quanto fazemos pelas crianças. Deveria ter uma lei para vocês ficarem só uma semana acompanhando o nosso trabalho. Aí vou aceitar suas opiniões. Deviam respeitar mais nossos serviços. Esse foi o comentário dela aqui. Então, eu vejo momento... também, só cortando, não é fácil você mexer com criança. Não, né? Não é. Só que assim, o que eu queria trazer nessa live é o seguinte. A indignação das mães no outro dia, ao ver... Porque se você pegar essa só matéria... Tem você... uma outra resposta aqui que ela faz, da Ângela faz. Ela faz direcionada a Éder Cardoso, né? Isso. Quer ter as mesmas regalias? Faz um concurso público. Mas saiba que tem que... Passar primeiro. É, que não tô girando aqui, tem um print. Então, tipo assim... O que me causou estranheza foi ver esse tipo de comentário de uma pessoa que a gente... Que eu na minha opinião, ela é mãe de dois conhecidos meus. Eu, inclusive, sou cliente do filho dela na pastelaria. É, o que me causou estranheza foi o comentário. Porque você concorda comigo, você é lojista. Antes de ser vereador, você é lojista. É, na realidade, eu não sou vereador, eu estou vereador. Está vereador. Eu só estou de passagem. Você é lojista. Quantos funcionários você tem? Hoje a gente trabalha com quase 10 funcionários. Quase 10 funcionários. Se desses 10 funcionários, 6 tiver filho e tiver que ir embora do teu serviço, da tua loja mais cedo, porque não tem onde deixar o filho... Dani, eu sou muito objetivo. Eu sou contra esse horário da creche.
entendeu? Não tem lógica o horário das creches. Não tem hora, não tem lógica. Como que um funcionário vai sair 4h30 para pegar seu filho se no mínimo ele faz horário comercial e trabalha até as 18h? Isso quando não tem algum cliente que chega às 6 horas da tarde, quer comprar e você fica na loja até 6h30. Não só do comércio, mas das indústrias também. Em todo tipo de comércio de indústria. Então, o que eu quero deixar aqui, um recado no geral, não só para ela, mas para todos os funcionários públicos. Nós não somos contra o funcionalismo público, jamais. Até mesmo porque realmente a gente sabe que tem que estudar muito para você conseguir passar numa prova e ser colocado lá dentro. Só que o que nós estávamos, o que a munícipe, em nenhum momento ofendendo o funcionalismo público, ela só fez uma pergunta à atual administração, que por sinal nem foi respondida pelo prefeito, mas amém. O que nos causa estranheza é que a creche, ela vem para auxiliar as mães que trabalham. Na realidade, as famílias. As famílias, né? E, em geral, a creche deveria seguir o horário do comércio. Teve uma época aqui na cidade, eu não vou me lembrar qual foi o prefeito, Afonso, que a creche parava às 6h. E eu acho isso maravilhoso. Porque você sabe ali que você tinha uns minutinhos pra chegar, você sai igual a louca do serviço, né? Porque nessa época eu ainda tinha fim na creche. Você sai igual a louca do trabalho, mas você consegue pegar. Eu conheço pessoas, e posso te dar nomes, que pagam vans para ficar rodando com o filho até a irmã chegar do serviço, até a vizinha conseguir pegar, até não sei. Eu conheço. E não são uma, não são duas, não são três. Porque aqui no Pachá, nós passamos por isso um pouquinho mais do que os outros bairros, porque nós não temos creche no bairro. É uma pouca vergonha o Pachá ter mais de 15 anos e nós não temos uma creche ali para atender as mães. As mães, se você vier aqui, Maurício, 20 para 7, 10 para 7 da manhã, você vai ver um monte de mãe agarrado com um fio no colo, descendo, ou para deixar aqui na creche do Eldorado, ou para deixar ali no Virgílio. E isso não é uma recomendação que a gente pede pro prefeito Padre Osvaldo. Nós já pedimos pro Padre Osvaldo, nós já pedimos pro Vignone, nós já pedimos pro Macchione. Nenhum prefeito que entra olha pelo lado das mães do Pachá. E eu vou falar porque a Juliana, ela mora ali no Pachá. Então, eu sei o desespero que ela tá passando. Porque a loja em si que ela trabalha realmente cumpre o horário, como todo lojista cumpre o horário. E ela não está errada em indagar, porque ela paga os impostos dela. E o funcionário público, ele recebe, o salário dele é pela população da cidade, que paga os seus impostos. Que gera aquela receita para a prefeitura para pagar o salário do funcionalismo público. Então, eu não achei correto essa colocação. Eu não achei. Porque em nenhum momento ela foi ofensiva, em nenhum momento ela foi agressora. E antes de tudo, qualquer mulher que já teve filho e que passou pela penitência, porque eu falo que isso daí é penitência, de ter que levar filho na creche e ter horário para buscar, sendo que você sai do seu serviço bem mais tarde, sabe muito bem, deveria ter no mínimo um pingo de compaixão pelo próximo. Eu queria muito colocar isso daqui, porque eu fiquei engasgada com isso. No dia eu queria abrir uma live, no dia. Eu acredito assim, ô Dani, eu não posso responder pela Anja, como ela é funcionária pública. Mas eu não posso responder, mas foi muito, eu tô vendo o print aí, eu conheço a Ângela, até vou pedir licença aqui para falar, ela foi muito infeliz nesse comentário, muito infeliz mesmo, e eu não tenho procuração nem para defendê-la e nem para ajudá-la, mas foi infeliz mesmo, um tipo de comentário desse aí. Eu acho que quando você está no setor público e sendo um funcionário público, eu acho que até tem que evitar esse tipo de comentário na rede social. Obrigada, Maurício. Entendeu? Eu ia falar isso agora. Porque como você escancara aqui, você dá margem para você receber um processo administrativo, né? Então aí fica difícil até defendê-la. É, porque tem né? Porque defender o indefensável é complicado. Mas eu acredito, não sei, não tenho procuração para defendê-la. Não sei o que aconteceu, desconhecia esse comentário aí, não compactuo com o comentário, tá? Porque a população sofre muito, eu sou a favor do horário estendido das creches. Eu acho que o padre, o prefeito, a gestão do padre já tinha que ter tomado uma atitude
Sem falar esse que respeito. Isso ia gerar um pouquinho mais de emprego, não, né, Maurício? Não, não só emprego, né? Porque você então, gera aí olhar, um desconforto, né, com o conselheiro tutelar, passa constrangimento, né? Porque você passa, às vezes, até de bandido. Porque uma falha que você dá, deixa para uma irmã, para um pai, e há um desencontro de informação, você deixa seu filho lá e você passou da hora e vai chamar o conselheiro tutelar. Você entendeu? Vai acontecer isso daí. Então, um constrangimento. A sorte lá, a mulher sabia que eu realmente era da família do Pietro. Porque se ela não sabe, ela não teria me entregue o Pietro. Não, é, vai, você entendeu? É um constrangimento que desnecessário, que a população não pode passar por isso. Eu acredito assim, que a administração do padre, e esse foi um ponto que ele bateu muito na tecla pra nós aqui da campanha dele. A creche aqui, porque... É igual eu tô falando, é uma falha já do prefeito Macchione, depois passou o Vignoli, voltou Macchione Marta, né, prefeita do Joinha. Você sabia que aquele homem que ficava no sinal fazendo joinha aprendeu com a Marta a fazer joinha, né? Porque ela só fazia joinha. E depois, né, agora Padre Oswaldo, é uma falha o Pachá não ter uma creche. Você não concorda? São dois bairros. Na realidade, tem vários bairros aí. Catanduva tá com déficit de creches. Agora você me fala, Nova Catanduva, gente, não tô nada contra Nova Catanduva, jamais. Mas, tipo, tomando por exemplo, é um bairro muito mais novo e bem ou mal já tem uma creche. É porque já foi feito, né? O assunto da creche, né? Mas aqui em cima. Até, a gente mas passa, mais, porque... então, mais. Oh, aí é fizeram um céus. Mesmo tendo creche lá, ainda é déficit. Sim, tem não, déficit. Não tem, não mas tem. A salva uma coisa. Agora aqui fizeram céus que tá abandonado, nunca foi usado, só teve uma parafernália no dia da inauguração, só pra torrar dinheiro. Pra inglês ver. Tá sendo jogado fora, porque nunca foi usado aquilo lá. Nunca foi usado. E a cidade de Catanduva, ela tem um déficit gigantesco de projeto social para as crianças que saem da creche. Essa idade de 6 a 12, 13 anos que começa a entrar no Cidadão do Futuro, Legião Mirim, a cidade tem um déficit gigante, porque não tem mais projeto para essa idade. E aí eu converso com muitas mães, gente, eu juro com vocês, eu não tinha para ser vereadora ou prefeita não, porque eu ia sair comprando a briga de meio mundo, porque aonde que essas mães vão deixar os filhos? Tipo, eu tenho a minha mãe para deixar minha filha. Eu vou trabalhar, se apertar ali, eu tenho minha mãe, tem minha amiga que mora comigo, a gente se aperta. Mas, e quem não tem? Faz o quê com o filho? Enfia debaixo do braço, leva junto pro serviço? Você já pensou 10 funcionários que estão levando o filho pra trabalhar, porque não tem onde deixar? Posso falar? Porque, porque quando ela começa a falar, gente, ela não para. Essa questão, ela começa a falar, não agora para. Se você me liberar, eu falo, Dani. Vamos lá. Eu venho de uma reeleição onde somos 13 vereadores e Deus me deu a oportunidade de estar no segundo mandato. Onde de 13 vereadores voltaram apenas 3 vereadores. Estive 4 anos no governo Afonso Macchione. Na realidade, para mim não é um governo, aquilo lá foi um desgoverno. Não, foi uma palhaçada. Por quê? Frio, calculista, vingativo, perseguia funcionário, não valorizava o ser humano. Então eu venho de um governo de Macchione, onde eu peguei 4 anos e deu no que deu. Ele pagou com o seu mandato. Ele pagou com o seu mandato. A gente tem que ser justo. E eu, na posição que eu estou nesse momento, eu também tenho que ser justo. O padre, na realidade, ele teve até agora 1 ano de mandato. Porque 2020, o Brasil, o mundo, a atenção era para quê? Salvar vidas. Então você tem que deletar o 2020. E 20. Então ele teve 1 ano aí para tentar colocar os seus projetos em prática. E não é o suficiente. Esses problemas das creches são crônicos. O que acontece isso daí, Dani, Leandro, Abimael? Isso daí são pessoas mal intencionadas que criam loteamentos sem a mínima infraestrutura.
O que é a mínima infraestrutura? É um saneamento básico, é uma escola, é uma creche, é um posto de saúde. E o que acontece com isso daí? Isso vem sendo acarretado e quem vai sempre pagar é sempre o atual gestor. Por exemplo, não tem como o prefeito Padre Oswaldo entrar em um ano, que eu falo que é um ano, porque todo mundo sabe que um ano no mundo é um ano. No mundo é um ano. E fazer 5, 6, 7, 8, 9, 10 creches. É humanamente impossível isso. Mas dá para corrigir. Dá para corrigir. Eu uso uma palavra que eu vou usar até na virada desse ano. O padre Oswaldo, ele tem a oportunidade, que eu vou usar essa palavra até na virada do ano, ele tem a oportunidade de entrar para a história de Catanduva como um dos melhores prefeitos que Catanduva já teve. Ele tem a oportunidade. Se vocês acompanharem a minha linha de raciocínio, ele tem a oportunidade. Você vai ter que explicar essa tua linha. Por que a oportunidade? Por que a oportunidade? Foram 2 anos e a gente conta 1 ano. O padre, os vereadores que estão me ouvindo nesse momento, né? As pessoas que trabalham ali perto do padre, sabe? Nunca! O padre, vocês não vai passar gestores aqui, vocês vão acompanhar, que vocês são jovens ainda. Nós somos jovens, né? Porque eu tô com apenas 32 anos, entendeu? Vai passar gestores e nenhum gestor, ó, pode anotar como eu tô falando nesse momento aqui, nenhum gestor vai ter o perfil que o padre tem. Só que tem um porém. O padre, o prefeito, o padre Oswaldo, ele está mal assessorado. Totalmente. Falou. Está mal assessorado. Tudo. Totalmente. Na realidade é o seguinte, eu vou dizer por mim, no meu simples gabinete, que não é meu gabinete, é o gabinete do povo. Se eu não tiver pessoas alinhadas comigo, na mesma linha de raciocínio comigo dentro do meu gabinete, eu vou pecar no meu gabinete. Eu tenho que ter o técnico, tenho que ter o campo. É o que eu procuro fazer no meu gabinete. Tem o técnico, que é o Dr. Márcio, que me orienta tecnicamente, juridicamente ele me orienta. Tem a Aline, como tive o Cebola, tive a Paula, tive o Gustavo, né, o Márcio, tive outros que já passaram no meu gabinete, que sabem da minha forma de trabalhar. Os meus assessores são cobrados, eles estão aqui, não me deixam mentir, são cobrados de metas diárias. Não, mas vocês são um dos poucos gabinetes que realmente trabalham naquela câmara, porque eu vou falar para vocês. Então eu vou voltar a dizer para vocês e vocês aguardem assim. O prefeito Padre Oswaldo, ele tem a oportunidade de entrar para a história como um dos melhores prefeitos que Catanduva já vai ter. É, por exemplo, agora... Mas tá na mão dele, só ele pode resolver. Falha, ô Maurício, porque eu acho que o que falha no padre, eu já comentei isso até com o pessoal da paróquia, que graças a Deus concordaram comigo, é que o padre, na cabeça dele, a cidade é uma paróquia. Essa é a questão. E a cidade não é uma paróquia. Posso dar uma opinião? O padre tem que parar de fazer missa e gerir a cidade. Porque todo dia eu recebo no celular, ele... Como é que fala? Ministrando a missa. Então ele tem que parar de ministrar a missa, porque ele é mais padre, ele é prefeito. Então ele tem que gerir a cidade. É, mas essas missas ele está fazendo a que hora? 6 da manhã. Que hora que o prefeito tem que entrar na prefeitura? Ele é prefeito, assim, não importa o horário, Leandro. Ele é prefeito. O que se pega é o seguinte. A cidade não é uma paróquia onde você vai lá e dá o seu dízimo e dá suas ofertas. Não. Igual as multas. A cidade... as multas... Tá, Dani, posso interromper um pouquinho, Dani? Bora, isso continua. Senão ela não vai deixar você falar. É verdade. Não, multa. Posso? Pode, Maurício. Desculpa. É, eu já disse isso na tribuna, já. Já disse, se vocês pegarem as minhas falas na tribuna, eu tenho... posicionamento, eu vou ter sempre posicionamento. Quando tem que elogiar, vou elogiar. Quando tem que cobrar, vou cobrar. Quando tiver que criticar alguma situação, vou criticar. Mas eu tenho que trazer também uma sugestão. Porque é fácil jogar pedra. Ué, você vai lá e critica, mas tá tudo bem. O que você faria? Eu digo que o padre tem uma dificuldade muito grande. O padre tem dificuldade de mudança. O padre se apega às pessoas, só que as pessoas não se apegam a ele.
E o então, padre é uma dificuldade, teve... Não, é uma dificuldade que isso daí, de repente, lá na frente, ele vai pagar um preço muito alto por isso. E ele perdeu recentemente a mãe dele e agora parece que o irmão, né, faleceu. Né, acho que talvez está meio também abalado. Olha, né, pessoal... Não, eu acho que ele já vem perdido antes desses acontecimentos. Ô, Leandro, quando você tem um cargo importante desse... Pode cair um meteoro na tua cabeça. As suas ações são as suas ações. Você é chefe de uma nação. Você é chefe de uma cidade. É, no caso, uma cidade. Independente disso. Uma cidade não, com 120 mil habitantes. O que acontece com ele? Na paróquia, ele tinha a noção dele. Hoje, ele quer escutar as pessoas. Só que ele tá escutando as pessoas erradas. Já dá pra ver porque ele tá acumulado com Vignoli, que deixou a cidade completamente endividada e vem de lá pra cá só num desastre. Quantos anos que a cidade vai ficar pagando dívida de Vignoli? Vai demorar umas 4, 5 gestões, vai estar pagando não, dívida de Vignoli. Não, mas dívida, temos de Vignoli, dívida do Macchione, entendeu? E temos dívida aí, de... Não, vamos ser justos aqui. Se ele quisesse olhar pro lado realmente do... Por mais que eu goste do Afonso, tem que ser justo. Se ele tivesse as atitudes que ele teve, a imponência, o peito de gerir a cidade da forma que ele geriu a paróquia, ele seria um excelente prefeito. Só que, infelizmente, não está sendo isso que acontece. Ele foi eleito devido a esses benditos terrenos que é aqui em cima, gente. E a gente escuta quantas mensagens a gente recebe por dia desse terreno. Se a gente for postar todo dia, o tanto de gente que pede, devolve o dinheiro ou realmente resolve a situação. Porque você concorda para mim com um terreno por quase 10 mil reais uma mamata? Com certeza. Sim. Eu conheço gente, eu vou falar pra você. Eu vou falar pra você porque não fica longe. E eu te levo na residência pra você escutar a história. Eu conheço gente que pediu pra ser demitido do emprego de 15 anos pra comprar esse terreno. E hoje não tem emprego e não tem terreno. Eu vou falar pra você. É sonhos, né? Aí você me fala uma coisa. Aonde é que está a hombridade do prefeito? A gestão humanizada do prefeito. Ele foi eleito devido a esses benditos terrenos. E esses terrenos não saíram até hoje. Diz que esse ano saía. Nós já estamos no mês de dezembro. Ô Dani, posso falar? Por favor. Gente, eu não vou falar mais. Eu vou ficar quietinha. Agora só escutando o nome. Eu vou falar o que a gente sabe e o que a gente procura saber estando como vereador. Hoje a área do padre está totalmente dentro do perímetro urbano, onde nessa revisão do plano diretor foi colocado totalmente toda a área do padre. Hoje ela está dentro do perímetro urbano, tá? O que precisa acontecer agora? É a infraestrutura desses terrenos. Essa infraestrutura teve promessa de Geraldo Alckmin, teve promessa de João Dória. Sangue e fogo. Tá? Mas eu ainda acredito que o prefeito, que na realidade ele está prefeito agora também, né? Está prefeito e foi um dos... idealizou esses terrenos, essas áreas, junto com o deputado Zerbini e com a Creuza, a esposa dele, né? A gente tem que ser verdadeiro aqui. Eu acredito que ele vai entregar esses terrenos. A gente tem algumas notícias, algumas informações de que esses terrenos serão entregues com a infraestrutura, porque não é simplesmente você pegar e entregar um terreno. Tem que ter água, força, asfalto, esgoto, saneamento básico. Você tem que ter escola, creche, como a gente acabou de falar, que é do Pachá. Porque você vai colocar lá 2-3 mil pessoas. E aí? E quando você faz loteamento, você tem que tomar uma parte para a prefeitura. Gente, o Pachá... Tem que ter uma área verde. Exatamente. Tem que ter uma área de lazer. Tem a APP. Igual o Horizonte tem. Sim, a área, entendeu? De lazer e tem os terrenos que foi doado. Também, minha filha. Pelo preço de um terreno lá no Horizonte, devia ter outro. Então, na realidade, eu acho que a questão não é fácil. Porque eu sei, eu tenho muitas histórias como você tem aí. Eu tenho também. Eu acredito que ele irá entregar esses terrenos, né? Não tem outra forma de não entregar os terrenos.
Ele tem que entregar o terreno. Ele vai ter que entregar o terreno. Entendeu? E a gente tem informações de bastidores que está vindo uma verba para o município de Catanduva, não só para esse projeto social aí, como outros projetos sociais que tem na cidade também, para a infraestrutura. Amém. Deixa eu fazer uma polêmica aqui. Maurício, você falou de Geraldo Alckmin. A gente sabe que o padre gravou na segunda-feira um vídeo para o Alckmin. Na terça foi para o quem? Foi para o Bolsonaro. Não, o Tarcísio, né? Tarcísio. Porém, hoje nós temos o Lula eleito. Dependendo de toda essa polêmica aí que está, o pessoal no quartel, o pessoal pedindo intervenção militar... A Lene Sensitiva diz que ele não assume. Nós temos... Se morrer, tem o Alckmin. Nós temos o Alckmin como vice-prefeito. O padre tem uma... Gravou um vídeo pro Alckmin, ele tem uma boa... Não sei se você pode falar. Um bom relacionamento. Com o Alckmin, não sei. Será que ele não pode cobrar ele agora, nesse terreno, já que ele prometeu? Eu vou devolver a pergunta para vocês e vou entrar na pergunta que você está fazendo no mérito. Você, como um gestor de uma cidade igual Catanduva ou qualquer outro município, você vai ter que ter um bom relacionamento com o Lula. Com todo mundo. Você vai ter que ter um bom relacionamento com o Tarcísio. Meu, ninguém aqui é otário. Se eu sou um prefeito, eu quero ter um bom relacionamento, uma boa entrada com todos. Exato. Que quem fizer para mim, independente do A, do B, do C, eu quero fazer para o meu povo. Então ele tem que ter esse relacionamento. Eu acho que ele já vai cobrar isso do Sim. alto na esfera federal e também ele vai ter um bom relacionamento com o governo do estado. Eu não julgo o padre por ter feito dois vídeos, mas eu julgo, que não sou ninguém para julgar, pela posição dele. Eu acho que ele deveria ter mantido a posição dele. Porque os bastidores, a gente sabe, é que chegaram nele, opa, e aí? Nós estamos apoiando outro cara, você vai falar pro Alckmin? Essa é a nossa posição. Eu acho que o pai tem que ter posição, igual você tem. Isso é Maurício, brilha pra você. Você tem posição. Você é o cara que... É isso. Eu acho... de Nelson Toso, o Patrick, Maurício, o Patrick tem mesmo. A gente sabe uma coisa. Pelo amor de Deus, eu tô aqui pra falar do meu mandato, hein, então, gente? Não, vou falar do mandato dos companheiros. Deixa que a gente xinga eles. Gente, a opinião da Dani Xavier. Uma coisa que eu sempre gostei de você, que você falou na tribuna, você e o Sidmar sempre teve embate. Você falou assim, Sidmar, gosto de você, você tem posição. Como você também tem posição. Eu sempre falei, você foi feliz aí. Teve um embate que a gente teve muito forte na sessão da Câmara ali no plenário. E eu saí da sessão e eu dei a mão para ele e disse a seguinte palavra para o Sidmar: eu te respeito. Aí ele olhou para mim, ele falou assim: por quê? Porque você tem posicionamento, você defende e acredita nos seus ideais. Sim. Então eu tenho, eu não posso concordar, mas eu tenho que respeitar o seu posicionamento. As divergências políticas e de ideias a gente vai debater no plenário. Saiu do plenário, aqui a gente... Outra coisa. É igual você tem posição, você fala, Maurício fala, é A. Ninguém vai tirar da cabeça dele que é A. Então, essa é a questão que eu acho que o padre devia ter batido. Mas é isso daí que eu tô te falando. Eu tô apoiando o Alckmin. O idealismo dele de campanha, a gente não vê hoje na administração. O idealismo dele da campanha não aparece hoje na administração. O padre é mó assessorado. O Maurício diz. Eu vou te dizer uma coisa agora. Eu concordo com essa fala sua e do Maurício de ser mal assessorado. Mas eu vou dizer por mim. Eu tenho meu negócio. Se eu deixar eu ser mal assessorado, meu negócio afunda. Eu tenho que ter posicionamento e postura. Você tem seu posicionamento e postura. O Sidmar, ele acha que eu não gosto dele. Não, eu não gosto mesmo do Sidmar. Porém, eu respeito. E olha que uma pessoa ter meu respeito é uma coisa muito difícil. A pessoa para ter meu respeito é uma coisa difícil, mas eu respeito o Sidmar. Por que eu respeito ele? Porque por mais que ele estivesse errado, ele defende o ponto de vista dele. Ele te dá N pontos. Não, ele te pontua. Você entendeu? Agora, hoje, na Câmara, nós temos pessoas inertes. Ivânia é uma pessoa inerte. Porque a primeira dama vota. Precisa ser cuidado. A primeira dama... Precisa ser cuidado. Precisa. Necessita
necessita de cuidado, a gente tem que ter a causa animal, o caramba quatro. A gente necessita. Mas a gente precisa. A gente cachorro não vota. Mas as cuidadoras votam. Ela foi eleita a vereadora mais votada em Catanduva pelas cuidadoras. Tá. E pela hoje, causa animal. Só que hoje, a Ivana, ela deixou muito desejar. Hoje, não, ontem eu tava sem mimimi. Ontem eu tava sem mimimi e a gente falou sobre isso. E hoje eu não respondo ela. Eu não respondo. Só queria fazer uma entrevista por ser a única. Queria trazer ela aqui. Queria trazer ela aqui no podcast. Nós queríamos ir na. Ela me deixou 3 meses esperando. Eu hoje eu respondo eu ela. Eu era fã dela. Você acredita nisso? Eu era fã dela. Eu queria enaltecer o trabalho dela por ela ser uma mulher, ter vencido a eleição, tá lá. E ela deixou a gente 3 meses esperando uma resposta. Aí quando a Dani bateu nela, ela veio. Não quero, não vou responder. Bato mesmo, vai tomar no nariz. Pra não falar outra coisa, que eu tô proibido de falar palavrão. Não, é um podcast, pode falar palavrão no podcast. Toso falou que teve a fala na pandemia, que estávamos todos os comerciantes lá, nós estávamos lá acompanhando. O salário do vereador não é R$8.000, não, é apenas R$6.670, apenas. Numa cidade onde a maioria, onde uma grande parte não recebe nem 500 contos por mês. Ou seja, desdenhou do salário de um vereador. Então, pra mim, já perdeu o ponto ali. Maurício e Caparrosa não tem nem fala. Não sei nem o que tá fazendo ali. Luiz Pereira já virou Matusalém da prefeitura. Não, mas só o Luiz Pereira, é pode ser o que for, não, mas... ele até faz alguma coisa. Ele tem... Currículos top. Não, mas ele tem experiência. Experiência, luta pelo povo? Ele tem, não. Ele é um mal necessário. Mal necessário aonde? Você vai me dizer que a Ari era mal necessário? Não, Ari não, falando Luiz Pereira. Tinha muleta era mal necessário. Luiz Pereira é um mal necessário. Do mesmo jeito que limpou a Câmara, deveria ter limpado isso daí também. Eu acho que esse mandato deveria ser um mandato de renovação. Era um mandato de renovação. Sobrou só 3, bens. Maurício, e agora, o Pereira... de querer aumentar para 17. Ivan tem... Não, é Rio Preto. Catanduva não tem isso, não. Não, mas já teve, foi o Ari. O Ari trouxe esse projeto aí, mas não foi. Vamos mudar assunto, então? Vamos. Só pra, vai, Maurício, só você. Só para deixar bem claro aqui, eu queria até que vocês respeitassem. Eu não vou entrar no mérito de mandato, sim, de algum colega. Sim. Então, é uma questão de ética minha, uma questão de eu faço o meu trabalho, eu quero falar do meu mandato, eu quero falar do que a gente busca e o vizinho que faça parte dele. Então, eu não vou falar dos meus colegas, não tenho opinião, entendeu? Mas respeito a opinião de vocês. Só trocando um pouco aí, Maurício, Não, tô... Vermelho, olha pro lado que tá vermelho aí. Olha pro lado que tá vermelho. Eu tô vendo, eu já falei. A gente viu, Novaes inaugurou a praça iluminada, ficou top demais. Elisiário também inaugurou sua praça iluminada também. Pindorama vai inaugurar nesse sábado com um show de Bruno e Viola também. E Catanduva, tem nada. A conta subiu. Já vi uma reportagem que vão gastar R$200.000 para pôr pisca-pisca ali e está atrasado isso daí. Na realidade, você como comerciante, não vereador, como comerciante, o que você me diz? Na realidade, a partir de segunda-feira, o comércio ele já abre suas portas até às 10 da noite. Vou voltar a dizer, você quer que eu fale como comerciante? Comerciante. Logo após, também vereador. Como comerciante, como você quer, qual a opinião? Vamos primeiro de comerciante. Comerciante. Como comerciante, eu gostaria já de abrir o meu estabelecimento com todos os enfeites e as programações de Natais em dias. Obrigada, Maurício. Como vereador, repito e vou bater na tecla novamente, não é culpa do prefeito. Direta. É uma culpa indireta, que vai ser sempre dele. Licitação. Então é a culpa do Richard. Então. A licitação. Então é a culpa do Richard. A licitação foi ontem. Pai. O Natal é amanhã. A licitação foi ontem. Então, o que falta? Falta programação e gestão. Ele está mal assessorado. Eu estive com o padre há 60 dias e ele já estava cobrando das pessoas
dos órgãos competentes à licitação. Estava muito empolgado com a iluminação, com o enfeite natalino, com os projetos natalinos, porque quando você tem fluxos de pessoas na cidade, há consumo. Quando a pessoa não vai para o centro, não há consumo. Sim. Então depende muito do poder público. Isso depende muito. E está tendo muita falha. É onde eu falo. A hora que for acordar, pode ser tarde. Sim. E acordar, pode ser, né? Pode ser tarde. Então eu falo, isso é mau assessoramento. Está mal assessorado. No Natal, as pessoas querem ver pisca-pisca, Papai Noel, vai chegar no comércio cada um. Você tem que trazer para a sua cidade a essência e o espírito natalino. Gente, só um minuto. Até porque no Natal vira um rolezinho o centro. Com certeza. Os jovens estão lá, os pais de família estão lá. Eu quero que você corte a volta da Sport Show esse ano no seu rolezinho. Amém. O ano passado saiu caro. Você quer pa... Eu vou contar uma coisa pra você. Se você quiser me dar um presente de Natal, o número da criança é 43. Uma chuteira, tá? Você quer? Puta que pariu, Abimael. Ano passado ele me pegou uma chuteira e uma camiseta. Não compra, não. Eu tenho um time aí. Você tá amarrado mesmo. Eu tenho. Não, deixa não, Fran. Eu tenho um time aí, se quiser me dar um presente pra os meninos. A Sport Show vai sortear pra vocês uma cortesia aí, tá? Sport Show. Meu filho não compra feijoada. Você quer pra... Você quer passar o assunto ou posso passar para o outro aqui? Eu posso falar com toda a propriedade do mundo que você é uma mãe privilegiada. Eu sou. Porque você está entrando numa loja de material esportivo. Isso. Comprando isso, uma chuteira, isso é verdade. Uma camiseta para o seu filho, para ele praticar esporte. Muitos, só terminar minha linha de raciocínio, muitos estão entrando numa farmácia. Muitos estão entrando num hospital. Muitos no presídio. Muitos estão indo visitar seu filho. Isso. Numa clínica de recuperação. No caso, eu. Entendeu? Amo meu filho de paixão. Isso é difícil. Ele é um menino bom. Enquanto você está falando assim, eu estou entrando numa loja de material esportivo, comprando uma chuteira, um kimono, um tênis para ele fazer atletismo. Ergue a mão pro céu e agradece Deus. É um investimento do seu filho, né? Eu vou falar uma coisa pra você. Eu comentei isso ontem, no final da noite. Eu tenho três filhos. Eu quase enlouqueci com a Júlia quando trancou a faculdade, me fez gastar mais de sei lá quantos mil reais pra pagar aquela faculdade de enfermagem em Rio Preto. E a gente ia pagar o ônibus, prefeitura. Ajuda o pessoal com o ônibus. Amém. O Pedro tem 16 anos. Mas ele é um menino chato para a idade. Ele é chato. Ele é sistemático, ele é machista. A mãe não pode usar roupa apertada, não pode usar roupa curta. Eu sou o caos da vida dele, né? Porque eu faço tudo que ele fala que não pode. As irmãs penam com ele. Porque a Júlia é mais velha e apanha quando ele perde a paciência. Pá! E a Lívia é mais nova e tem que andar na linha. Porque os dois estudavam na mesma escola, ele se mudou para Novo Horizonte, porque ele foi trabalhar. Porém, ele controla tudo que ela faz na escola. Às vezes eu não nem tô sabendo, e ele já tá sabendo e me mandando informação. Então é assim. Os contatos. E eu falo assim que, graças a Deus, eu sou muito privilegiada. Porque antigamente, na minha época de adolescente, para você ter um filho bem-sucedido, seu filho tinha que fazer uma faculdade. Eu lembro disso, você tinha que fazer uma faculdade, porque quando as famílias se encontravam, meu filho tá cursando isso, meu filho tá cursando aquilo. Hoje não. Hoje, pra você ser um pai e uma mãe bem-sucedido, seu filho tem que ser pelo menos honesto e seguir o caminho certo. E trabalhar. Você já fica extremamente feliz. Mas isso aí você falou, seu filho é um menino muito bom, eu amo ele de paixão, viu? Ele me chama de tia, não sei porquê, mas ele me chama que você de é tia. Velha. É tia, por isso. Posso mudar o assunto ou tem mais alguma coisa? Que tem gente aqui perguntando se você é candidata à presidência. Vamos por partes. Você tá lá embaixo. Só mandar um forte abraço pro Tobias. Manda um abraço pra você. Tobias, um grande amigo meu, parceiro. Então, vamos lá. Um abraço, Tobias. Filho, esse é leal, hein? Isso aqui é podcast. É podcast. Não é mais lá de uma hora, é podcast. Se podcast, você vai. Ó, o Márcio Santos, que ele é juiz. Árbitro. Árbitro. Márcio Santos. Você diz assim, ó. Boa noite a todos. Deixa eu ver se a câmera tá em mim primeiro, né? Porque eu não apareço aqui. Pronto. Boa noite a todos.
Maurício, refiz mais uma vez, aprovado pela Câmara Municipal, através de uma prostitutura sua, será apenas para pessoas físicas ou também jurídicas? Deixa eu trazer mais uma questão. Ontem, eu estava lá no CMMI, o Padané trouxe para a gente assim que o refis, ele é bom. Você fala sobre isso. Mas ele é bom não todo ano, para se dar o... Como se pode dizer? Para se dar o hábito de não pagar, esperar o refis. O refis, ele é bom de 2 em 2 anos. Isso foi o Padané que disse. E ele diz aqui se é só para pessoa física ou para jurídica. Agora é com você. Fala aí. Primeiramente que a gente estar vereador, você estar representando a população, você tem que representar para a maioria. Ninguém deixa de pagar uma conta. Ninguém deixa de pagar uma conta porque quer. Se você na sua casa hoje tiver o dinheiro para botar a comida, o alimento na sua mesa ou pagar o IPTU, com certeza você vai colocar. Com certeza você vai colocar a comida na mesa para sua família, para seus filhos. Segundo, você não está privilegiando o mal pagador. Dentro dessa fatia, existe uma minoria de oportunista. Mas eu não posso colocar na balança, Leandro, Dani, Abimael, eu não posso colocar na balança a maioria com a minoria. Porque se você... Eu tenho essa mentalidade minha. Se eu fosse o prefeito de qualquer cidade, de Catanduva, ou de qualquer município, você tem que, sim, o refis é de 2 em 2 anos. Ele entra em vigência agora a partir do dia 1º, que não é dia 1º, dia 2 de janeiro de 2023. Você pega todo o exercício 2021, 2022, ano pós-eleitoral, anos pós-pandêmico, como a Dani mesmo disse aqui, um índice de desemprego gigantesco, pessoas sem poder de compra, sem poder de pagar as suas contas, a dignidade da sua família. Então, vem ao encontro de uma grande maioria. E eu sempre vou estar do lado do povo da maioria. Mas esse projeto que você fez está de parabéns, porque você pensou na população que realmente quer estar em dívida com os seus compromissos, porém, a necessidade bate na porta. Na realidade é o seguinte... eu sempre falo que a pessoa quer a sua dignidade de volta. Realmente. Você não deixa... Eu falo, viu, Dani? Viu, Leandro? Eu digo que tem vários oportunistas nesse meio. Lógico que tem. Mas se a gente for colocar na balança os oportunistas e as pessoas de bem, eu prefiro fazer o projeto para as pessoas de bem. Sim. Sempre, sempre. E vou mais além. Vou mais além. Eu, do prefeito, aumentaria o desconto para quem paga à vista, para quem paga em dia. Se você pagar em dia, dá um desconto maior. Prefeito, faz uma reunião com o Maurício. Por que eu falo isso, Leandro? População que está nos ouvindo, nos assistindo. Porque quem paga em dia hoje tem o privilégio de estar pagando em dia. Se ele está pagando em dia, você tem que dar o privilégio. Principalmente nessa época de 13º, janeirão, que o pessoal... Ó, eu vou pagar meu IPTU à vista. Eu vou te dar 10% de desconto. Eu vou dividir o meu em tantas vezes e tem dificuldade de pagar. E às vezes eu tenho que colocar comida de novo. Vou ter que colocar o alimento na mesa e vou colocar alimento na mesa e não vou pagar o meu IPTU. Não vou pagar. Aí, se você está negativado, você está com o seu nome negativado, nada mais justo de você dar oportunidade para essa família voltar e ter a dignidade de ter seu nome limpo, porque esse dinheiro, além de voltar para o município, tem que ser transformado em melhoria para ele mesmo. Exato. Então, pode me criticar, pode falar o que quiser, eu sou totalmente a favor do refis, vou ser totalmente, alguns falam que eu sou o vereador do refis, mas eu sou o vereador... Que seja, Maurício. Eu vou ser o vereador... Seja alguma coisa boa pro povo. Eu vou estar do lado de quem mais necessita. É para isso que eu fui eleito. É para isso que as pessoas depositaram seu voto de confiança em mim. Não é para... Eu posso pecar. Eu tenho uma frase comigo que vocês já ouviram muitas vezes. Às vezes eu vou pecar por excesso, mas nunca por omissão. Eu posso pecar por excesso, por omissão não. Então o refis, ele vem ao encontro e vocês podem anotar aí. Vai ajudar muito as CNPJs,
Vou voltar na pergunta do Márcio. Esse refis, ele vem, tanto, ele serve tanto para a SAEC quanto a prefeitura. Só não entra investidura. Do resto, entra todos os seus débitos que você tem como município. E você pode ter desconto de até 100% de juros e multa até em 12 vezes. Até em 12 vezes. Então, a gente tem que fazer isso daí. E serve tanto para CNPJ como para CPF. Tanto para a empresa. Eu vou contar aqui. Eu não sou baú, né? Agora já tomei a segunda. Aqui é sem já freio. Tomei a segunda latinha, vou falar. Aprendeu. Tomei quatro já. Há 30 dias atrás, você vai, ligou uma pessoa de uma empresa para mim. Fui até essa empresa. Não vou dizer o nome, ninguém tira de mim. Essa empresa foi perseguida na gestão Afonso Macchione Neto. Essa empresa tem mais de 30 funcionários. Tem um débito com a prefeitura de quase R$1 milhão. Essa empresa falou: Maurício, o refis vai passar? Eu falei: com a fé de Deus, eu tenho certeza que vai passar. E com a fé de Deus, com a sensibilidade do prefeito também, ele vai sancionar. Foi o que aconteceu. Ele falou: porque se não for passar, já está ajuizado essa dívida minha. Eu vou fechar as portas. São mais de 30 famílias que iam perder o emprego. Então, na realidade, o refis está ajudando também o empresário que passou por uma pandemia, que quase fechou, sim, sua porta. Não foi só Catandu, foi a nível mundial. Então, esse refis, ele vai surtir efeito. Por quê? O dinheiro que você paga, ele vai para a prefeitura. E a prefeitura tem que transformar em forma de benfeitoria. Então, é uma via de mão dupla. É uma via de mão dupla. O refis vai ajudar muita gente. E você vai aderir ao refis e a maioria vai ter a sua dignidade. Porque as pessoas hoje, elas querem ter dignidade. É isso que ela quer ter. E a gente proporciona e tem... A gente tem o privilégio hoje de ser um mecanismo, uma ferramenta para poder, junto com os outros colegas, proporcionar e dar essa oportunidade para inserir novamente essas pessoas a ter o seu nome. Que muitas pessoas, que o pobre, o que ele tem é um nome. Isso, verdade. O que ele tem é um nome. Se você tem nome, você tem crediário, você pode comprar, você paga parcelado, mas você compra e paga. Agora, quando você está negativado, ninguém vende para você. Então, é voltar a ter hombridade e dignidade. É isso que eu procuro fazer com o povo. É isso aí. Deixa eu mandar um abraço aqui para minha irmã, Ariela Almeida, lá de Santo André, São Paulo. Está nos assistindo, diz que o estúdio está top. É, o Eduardo que fez, né? Porque se depender de mim, não sai nada. Ela sabe, ela é tua irmã. É, sabe. Deixa eu trazer a câmera para mim. Maurício, agora vamos chegar à pergunta que a Adriana fez aqui. Deixa eu achar aqui quem fez a pergunta. Solange Miranda Silva. Maurício, você é candidato à presidência da Câmara para o próximo biênio? A gente sabe aí que já teve umas manipulações aí, peças foram jogadas. Maurício, fala aí pra gente, você é candidato? Primeiramente, hoje nós temos um grupo na casa. Nós temos uma bancada, que é o grupo do 7. Todo mundo sabe que a gente tem, sim, um grupo do 7. O jogo é jogado, lambaria é pescado. O presidente, com toda a certeza do mundo, ele vai sair de dentro do grupo. Com toda a certeza do mundo, ele vai sair dentro do grupo. Eu sou candidato? Sim. Só que, porém, eu tenho que respeitar o que a maioria vai conclamar. E se eu for voto vencido, eu vou aceitar tranquilamente, sem problema algum. E a gente, quando eu falo a gente, é nós. É nós, imprensa, vocês que fazem um trabalho maravilhoso, que as pessoas ficam ouvindo para saber o que acontece na nossa cidade. Sim. A gente tem que pensar e imaginar o que é melhor para a cidade de Catanduva. Eu não quero saber quem é o presidente da Câmara, porque a Câmara, ela tem que ser boa, a presidência tem que gerir bem e fazer um gerenciamento muito bom da Câmara para benefício da população. Ó, esse candidato aqui é bom como presidente da Câmara, ele vai ser legal, ele vai ajudar o povo, vai estar junto com a população? Vai. Tô junto. Não é para egos, a gente não tem que ter egos. Né? O que mata o homem é o ego. O que mata o homem é o ego. Então, hoje nós temos um grupo de 7 vereadores,
é nítido e notório, não vou mentir, o presidente vai sair desse grupo, o que a maioria definir, se for para mim eu vou respeitar, se for para o A eu vou respeitar, para o B eu vou respeitar e para o C. O que a maioria decidir dentro do grupo, o presidente vai sair de dentro do grupo. Eu gosto de polêmica, eu quero ir além. Depois aí eu... olha aqui, Via, olha aqui, ó, isso aqui. Vai, pergunta. Marquinhos Ferreira? Pode ser, pode não ser. Pode Quem ser o... são os indicados a presidente da Câmara? O sete do grupo do sete. São os sete. Puta que pariu, oh meu Deus. Vou fazer a pergunta da amiga aqui. Os sete do grupo do sete. São sete, mas o que se diz nos bastidores... É que o presidente será... Quem? Marquinhos Ferreira. Não, é sem freio, filha. Olha lá, gente, ó. Essa é a questão. Olha, Abimael, eu vou dizer... Bastidores, que a gente ouviu por aí. O presidente, ele vai sair aonde a maioria do grupo do sete definir. Não só o presidente, como a mesa de... Quem são os sete? Todo mundo sabe o grupo do sete hoje. Vai lá, Maurício, nomeia. Pereira, Alan, Maurício Gouveia, vai? Mais Gordo. Um. Gordo, César Patrick, Cão, Thaís Brás e Marquinhos Ferreira. César Patrick e Marquinhos Ferreira. Não, e tem o... Não, é do outro lado, os seis. Não, vem, pra dar sete, falta um. Marquinhos Ferreira. Ó, Maurício Gouveia... Marquinhos Ferreira, Luiz Pereira, Thaís Brás, César Patrick, Alan e Gordo. Sete. É, o Patrick... Ficaria entre três, né? Marquinhos, Alan e você. É, isso é você que tá dizendo. Não, ficaria entre três. É, mas o que eu tô sabendo aí... Ah, você não tá sabendo de nada. Você cala sua boca, vou fazer a pergunta. Eu sei aqui, muita ó. Coisa, bem. Ah, eles... Ele já falou isso aqui. Reduziu. Ele recebeu uma verba pra fazer lombada. Então ele vai fazer lombada até na sua mãe, se ele bobear. Mas ele vai fazer. Eu tô bebendo, né? Não há necessidade nenhuma, mas ele vai fazer. Ele já falou isso aqui. Eu vou puxar a live lá pra vocês. Ele já falou isso aqui. A Solange tá dizendo, boa noite, vereador Maurício. O que você nos diz? Ele já falou da situação da área azul. O Márcio também já falou. Nossa, o Márcio falou, hein? Você quer... Posso perguntar aqui? Pode ficar à vontade. Deixa eu fazer a câmera para mim, né? Pronto. Meu amigo que fez curso comigo do SENAC, Thiago... Você é o Maurício? Para mim. Ah. Meu amigo, fez curso comigo. Thiago Maschizini, diz assim, ó. Abimael Almeida, pergunta por que a Praça do Jorge Salles não é colocada a iluminação já que tem pessoas que usam droga lá porque será escura? É, mais ou menos isso aqui. Por que a praça não tem iluminação e as pessoas usam droga? É, a Aline chamou já aqui no particular. Jorge Salles. O contato dele aí. Já, de quem? Já pediu. Tá de quem? Tá, do Thiago? Isso, eu passo depois. Pra resolver esse... Então, na realidade, eu vou dizer pra vocês o que acontece. Primeiramente, eu queria parabenizar o trabalho do que o japonês, o Marcos da Elétrica, faz. Eu digo aqui para vocês. O endereço da minha rua, mas tudo bem. Mas o Marco faz um trabalho fantástico com uma equipe muito reduzida. Muito reduzida. Hoje em Catanduva tem mais de 300 praças. O que acontece com as praças hoje? Alguns vândalos roubam os fios, a fiação elétrica das praças. Isso é verdade. A fiação elétrica das praças. É um absurdo. Mas aí a gente entra. Que é o efetivo da polícia que está reduzido também e que não tem como. É, nesse caso já não é a polícia militar, é sim a guarda municipal. Que né? Cuida do patrimônio público. Entendeu? Então, o que acontece? Não é um caso só do Jardim Salles. É um caso aí, se eu for numerar aqui. Jardim Alpino também, tá? Também. A gente vai, ó, tem praças
que em 2 anos de mandato do prefeito, em 2 anos agora dessa gestão, já foi trocado 4 vezes a fiação da praça. Eles colocam, os marginais vão lá e roubam. Eles colocam, os marginais vão lá e roubam. Entendeu? Sim. Então, o que vai acontecer? Aí eu entro naquela questão do que vai acontecer agora com essa parceria pública-privada. Aonde foi feita agora, teve um ganhador. Catanduva hoje, todo mundo sabe, aí é nítido e notório, vai ser trocada todos os pontos de luzes da cidade de Catanduva por LED. A cidade vai se transformar. A cidade vai ficar um brinco em termos de iluminação pública. Vocês podem ter certeza disso. Sim. Eu estive hoje, né, na cidade de Paraíso, e tem um industrial ali, várias firmas ali, e vi que cada esquina tinha um poste com umas câmeras ali. Acho que também poderia ser feito... Esse projeto do LED, ele vem em acompanhamento com barreiras de segurança pública em todos os pontos de entrada de cidade e pontos principais de cidade. Você tem como comandar numa central a cidade todinha, tudo, a nossa cidade todinha, um centro de monitoramento. É fantástico. E você não vê a câmera, ela fica internamente dentro da luz. E nesse projeto é agraciado com essas câmeras também, entendeu? Ô Maurício, o que você pode nos dizer? Tipo, a gente sabe que agora para o recesso, né? Tem recesso, né? No final do ano. Na realidade, o recesso é só não ter sessão, porque nós continuamos trabalhando 24 horas por dia. Eu vou falar por mim. Eu não tenho sábado, não tenho feriado, eu respondo por mim. Eu não tenho domingo, eu não tenho noite, eu não tenho dia. Eu tenho um número de telefone que tem 15 anos, o mesmo número de telefone. Eu retorno para todo mundo que busca uma ajuda nossa ou um auxílio nosso como vereador. E cobro isso da minha assessoria 24 horas por dia. Porque nós somos pagos pelo povo e temos que trabalhar para o povo. É simples. Se você não quiser ter esse problema, não se candidata. Não coloca a cara no santinho. É simples. Exatamente. É simples. Viu? Mas alguns pessoal, trabalham aprenda. Somente pelo salário, né? A gente não vê por aí, né? Leandro, eu vou falar de novo. Eu vou falar do meu mandato. Não, sim, né? A gente tá passando que alguns vereadores. Eu tô nos eventos da região, tem alguns de Catanduva, né? E vejo poucos vereadores ali, né? Ali participando, colaborando. A gente vê poucos vereadores aqui, tudo mais fora. A gente teve ontem na cidade de Vila Roberta, tá, todos os vereadores. Inclusive o prefeito de Lisiário, o Cássio Bertelli, também estava presente ali. Eu não vi o prefeito de Catanduva, eu só vi o Chupim. Estava o assessor, estava o Caio, se não me engano, e o Vitinho também estava por ali, no evento de Vila Roberto, né? Então, estamos recebendo aqui nosso vereador Maurício Gouveia, Dani Xavier, Bimael. Eu tenho perguntas aqui, gente. Tem? Tenho. Deixa eu trazer primeiro a câmera para mim. Não, eu tô... Fica tenso. Maurício, a Solan, Caninha Bernardi. E aí, Maurício, meu amigo, boa noite, tamo junto. Caninha Bernardi, morador do Pedro Nechar. Mandar um abraço não só pro Caninha, como pra sua esposa, a Andréia. Pessoas ímpares, pessoas que Deus colocou na minha vida, que eu agradeço todos os dias e todas as noites e todos os instantes. Ô, Maurício, esse ano já se encerrou. O que a gente pode esperar do vereador Maurício Gouveia para o ano de 2023? Muito trabalho, muito empenho, muita dedicação, porque eu amo a minha cidade. Mas você tem assim um foco? Tipo, em 2023 eu vou gerir. Depois de ser uma polêmica por tal, aí. Por tal área. Ó, na realidade, um vereador. Talvez ele é eleito por uma fatia e por uma bandeira. Quando você entra dentro da casa, quando você entra dentro da Câmara Municipal, você já não tem mais só aquela bandeira. Você tem todas as outras bandeiras. Eu hoje milito muito na área da saúde.
Necessita, né? Eu milito muito na área da saúde. As pessoas que estão me ouvindo aí sabem que eu milito muito na área da saúde. Porque sem saúde, você perdeu a saúde, você pode ter o dinheiro, você pode ter os contatos, você perdeu tudo na sua vida. Entendeu? E as pessoas, às vezes, falta informação dos direitos que ela tem. E a gente procura com nossa assessoria, auxiliar, de repente, falta informação, porque as pessoas, Leandro, elas têm os seus direitos, mas às vezes elas não sabem cobrar os seus direitos. É, por exemplo, na saúde, né? É, a prefeitura aí alugou aqueles carros, acho que tá pagando 70 mil por mês, não sei o valor, aquelas spin que ficam andando aí. No caso, a Mahatma. O Mahatma, né? Foi. Eu tive um problema, minha coluna travou, né? É, eu fui pro UPA e a moça queria que eu ia embora logo após tomar uma injeção. Não, o pior foi o teste do Covid, né? O Leandro teve Covid. Aí o teste dele foi parar no postinho errado. Foi parar lá no SAD. Misturaram, meu. Foi parar lá no Alpino, vai vendo. E ele tinha que ir lá buscar. Como uma pessoa de Covid que está transmitindo. É, eu moro no Jardim Alpino, deu positivo no meu Covid e eu fui buscar lá no Jardim Salles. Aí a gente esbarra, Maurício, na área da saúde. Perderam meu exame de Covid. Porque a saúde da mulher, você tem a sua esposa, acho que ela vai concordar comigo. A mulher não tem aquele. Ela não tem aquele tempo de espera. Não tem ginecologista nos postos. Alguma coisa, ela necessita de um ginecologista para aquele dia. Não é, Franci? Não, aqui, não desmerecendo as enfermeiras, gente, jamais. Eu fiz o papo aqui com a enfermeira do Pachá 2 e para mim ela foi maravilhosa. Mas, tipo, ela tem que ir no postinho. Se ela tiver vaga para passar com a enfermeira, ela vai passar com a enfermeira. A enfermeira vai fazer um papo nela. A enfermeira vai mandar para o exame, que demora 40 dias para chegar. Se tiver alguma coisa, vai passar com o ginecologista. A mulher não tem. E antigamente existia o profissional no posto. Era o centro de especial, era o centro da mulher. Da mulher. Não, mas onde era o postal. Onde era o postal. No solo tinha o ginecologista. É, doutora Márcia e doutora Márcia tinha. Não lembro quem. Gabriel Hernandes e o da Vila Souto tinha ginecologista e pediatra, que era para descentralizar um pouco. Até porque também tinha, né? Três unidades, só tem UPA, né? Fala, você acha que a mulher que acorda com problema, ela tem esse tempo? Não, não tem. E aí o que mais me deixa irritada, não, me deixa irritada, me deixa cabreira, é que a secretária da saúde é uma mulher. Nossa, dá uma trança. Lá, deve ser ontem. Não, deve na realidade, a secretária é o secretário. Era Cláudia, agora é o Rodrigo, o secretário da saúde. Verdade, o Rodrigo, ele me socorreu no caso da minha sobrinha. É, o Rodrigo. Mas, isso é uma cerveja, a gente não tem esse tempo, a mulher não tem esse tempo. É igual o pediatra, você tem que passar a criança na UPA ou você tem que passar a criança com o clínico. Aí o clínico atende só 16 por dia, por horário, né? 16 de manhã, 16 à tarde. E aí? É, e a UPA tá bem cheia, né? Recebe a Catanduva e região também. Só tem ela, gente. Porque antigamente nós tínhamos o solo, onde é? O solo, o postão e o Vila Souto, Vila Celso. E hoje só tem o UPA. Então, afunilou no UPA. Na realidade... E é uma coisa que a gente bate sempre na terra. Na realidade é o seguinte. A gente não pode generalizar. Tem profissional... e profissionais. O que acontece? Hoje, a porta para você entrar no SUS é o UPA. Então, um exemplo, você passou mal na sua casa. Você passou mal na sua casa. Se você estiver muito mal, você vai chamar o SAMU. Vai ter um médico que vai te fazer o primeiro atendimento, sim, que vai passar os seus sintomas clínicos para um outro médico que faz a regulamentação se você vai direto para o HPA, o Hospital Padre Albino, ou se você vai para o UPA. Nesse translado, enquanto você está no UPA, você é um paciente do município, do UPA. A partir do momento que você é regulamentado,
que o sistema chama CROSS. CROSS, isso. É o sistema de regulamentação que chama CROSS. Que você é regulamentado ali e joga no sistema, e o hospital de referência nosso aqui é a Fundação Padre Albino, que é o Padre Albino e o Emílio Carlos. No caso, faz um ótimo trabalho, vai, né? Isso. A partir do momento que você vai para o hospital, você é um paciente do Estado. Não sei se vocês estão conseguindo me entender. Você não é mais do município, mas sim do Estado. Aonde tem uma tabela SUS totalmente defasada. Totalmente defasada. E digo mais, eu não tenho procuração e vou dizer. Se vocês acham que a saúde nossa... Se vocês acham que a saúde nossa está ruim... Eu gostaria que vocês fossem... Eu não vou citar nome de município aí. Não, gente, mas agora eu vou te cortar. A nossa cidade, Catanduva, é exemplo de saúde. Vou dizer mais. Exemplo. Eu recebi uns amigos de São Paulo que tinham um plano que cobre até internacionais. E o filho desse casal de amigo, um adolescente, passou mal. E aqui em Catanduva, os hospitais de referência e os planos que tem aqui não cobrem o plano que ele tem. E ele foi para o UPA. E ele mora em São Paulo, capital. Ele foi para o UPA junto com a esposa. Demorou aí umas 4, 5 horas e voltou. E ele disse com todas as palavras do mundo para mim. Ele falou, Maurício, eu não tenho o atendimento que eu tive no meu plano que é internacional no UPA aqui em Catanduva. A gente é referência na saúde. Depende muito da equipe que está trabalhando naquele momento na unidade ou do seu bairro ou no UPA. Eu volto a dizer, eu não posso generalizar. Eu estou acompanhando muito, meu telefone toca 24 horas e é UPA. Tem profissionais que atendem, que é uma maravilha, e tem profissionais ali para ser estatística. O que tem que acontecer? O coordenador tem que chamar a responsabilidade para ele, e quem está ali tratando um paciente, um ser humano, como estatística, é bingo, é área. Exatamente. Sem problema algum. Ó, eu estava com a Cíntia, eu fui com uma amiga minha, a irmã dela foi fazer uma cirurgia no Alça, lá em Rio Preto. Vai vendo. Eu acho que ela ficou tão tensa que ela começou a passar mal. E no Alça, pra você só ser atendido, tem que passar o cartão de crédito ou débito. Aí eu falei pra ela, vamos procurar uma UPA. Coloquei no Google e fomos até... Andamos 33 minutos pra achar uma UPA. Chegamos lá, tinha 233 pessoas na frente. Eu falo... Isso era 10 e pouquinho da manhã. 230. A senha dela era 234. Aí ela falou assim, amiga, eu falei, ó, vamos fazer o seguinte. Vamos pra Catanduva? Vamos pra farmácia. Chega na farmácia, fala, deu sintomas, a gente vai rezar, pegar um farmacêutico que entenda alguma coisa e ele vai falar com a gente. Graças a Deus, encontramos uma droga raia, não ia fazendo merchan, mas encontramos uma droga raia, ela falou o que ela tinha. E o farmacêutico aplicou uma injeção, deu um comprimido lá pra ela. E nós saímos de lá, e assim que a gente chegou no hospital, ela sentou, conseguiu, e aquela dor dela foi passando. Mas você tem noção de você chegar numa UPA e ter 233 pessoas na sua frente às 10 e pouco da manhã? Se aqui, sendo 23º, 24º, você já fica 4, 5 horas esperando, e lá tem mais... É que na realidade, UPA... Dani, todo mundo que procura uma unidade de pronto atendimento, uma UPA, ou qualquer seja... um plano de saúde privado, você quer que resolva o teu problema naquele momento. E às vezes não é bem assim, às vezes num plano de saúde você chega no hospital, às vezes você chega num plano de saúde, eu conheço vários amigos meus, às vezes você chega, tem algum acidente, passou na frente, você não consegue ser atendido pagando R$1.000, R$2.000 de plano de saúde. Exatamente. Então é muito complexo. Essa questão da saúde, viu, Abimael? Não, é muito complexo. A gente tem que lembrar, Catanduva não é referência. É complexo. A Fundação Padre Albino, o Manhattan, fazem um excelente trabalho em Catanduva. Então, nós somos referência para uma cidade grande igual Rio Preto, nós somos muito melhores que eles. Com certeza, eu também penso assim. E eu procuro sempre
sair um pouco da bolha que eu vivo aqui na cidade e procurar saber o que está acontecendo nas cidades onde eu acho que é referência. Porque a gente sempre tem que se espelhar naquela cidade onde está decolando. Então eu procuro... Eu estava em São José do Rio Preto. E já vou até dizer aqui que eu vou colocar esse projeto aqui em Catanduva e vou entrar num outro assunto e gostaria que vocês acompanhassem a minha linha de raciocínio. Estava sentado numa praça e olhei no Diário da Região. Projeto será votado na próxima sessão para dependentes químicos, moradores de rua, internação involuntária. Compulsória. Compulsória. Entendeu? Sim. O que passou e eu vou colocar esse projeto, já está pronto, o doutor Márcio já elaborou, já está pronto. Veja bem, quantas clínicas compulsórias hoje nós temos na cidade de Catanduva? Não faço a mesma ideia. Eu acho que é a Walter Jaboc, né? Não, mas o Walter Jaboc não é compulsória. Compulsória? Não, compulsória. Compulsória quando você... É obrigado, pega e leva. Né? É compulsória. Quantas vocês estão assistindo aí, quantas clínicas hoje no perímetro do município de Catanduva nós temos? Eu acho que nenhuma. Nenhuma. O Mahatma não entra? Não é compulsória. O Mahatma é você... É diferente, o Mahatma é diferente de uma clínica terapêutica compulsória. E tem uma lei federal agora, se você tiver um laudo médico, você pode pedir a internação compulsória do ente da sua família. Você Sim. pode pedir. Só que é o seguinte, como que uma família hoje, humilde, pobre, ela tem condições de pagar R$2.000, R$1.500 de uma clínica? Não tem condições. Os vereadores de São José do Rio Preto votou em primeira e segunda discussão, projeto idêntico, copiei deles, falei com o vereador propositor dessa lei, vou apresentar na primeira sessão, na volta do recesso, para que nós temos aqui em Catanduva um projeto onde a prefeitura, através da saúde, da assistência social, tem um acompanhamento com várias famílias que necessitam desse apoio, que não têm condições de internar o seu filho. Que a prefeitura faça um convênio com clínicas capacitadas, terapêuticas, e interne durante 6 meses o seu ente da família. Ou seu pai, ou sua mãe, ou seu filho, ou seu tio, ou sua tia. Mas se você não der a mão à família hoje, eu sei muito bem que é isso, quando você tem um dependente na sua família, você gera 20 codependentes. Meu Deus. Você gera 20 codependentes. Por quê? O sofrimento que tem uma família que tem um dependente químico, não é só do dependente químico, não é só da mãe, não é só do pai. É do irmão, é da irmã, é da tia, é da tio, é do vô, é da avó. Família toda, né? Então você estender a mão para essas pessoas e poder dar um acalento no coração dessas famílias que não sabem onde seu filho tá, sua irmã tá, seu tio tá, seu avô tá, seu amigo tá, sua amiga tá. Vem ao encontro da humanização. Isso vem em conta da humanização. Só que tem que sair da teoria e ir para a prática. Nós temos que sair da teoria do papel e colocar na prática. Vou mais além. Vou sair do dependente químico e vou falar para vocês de casa de repouso. Quem está me ouvindo aqui, vocês que estão aqui com a gente aqui nesse podcast, se você pegar hoje uma família que tem um idoso na sua casa, que ele não tem condições mais de cuidar, você vai procurar uma casa de acolhimento. No caso, a gente tem aqui a Vila São Vicente, não é? Tem a São Vicente de Paula, tem o Monsenhor Albino. Monsenhor Albino, tem o da Rua Teresina do Lino. A gente, se eu não me engano, aqui tem três. Sim. A gente tem uma espera hoje de mais de 300 pessoas para acolhimento, e a gente não tem local de colocar essas pessoas. Nossa, um dia desses, Abimael, chegou uma menina que trabalha no comércio, mora ela e a mãe dela. A mãe dela recebe um salário mínimo
e ela trabalha no comércio. Só são as duas na família. Ela é muito desesperada, até estou tentando ajudá-la também, auxiliá-la. Falou, Maurício, ou eu cuido da minha mãe e nós duas passamos fome, ou eu trabalho e deixo a minha mãe sozinha porque eu não tenho condições de pagar uma cuidadora. Porque ela recebe o salário mínimo, o que ela recebe eu compro em remédio. E o salário que eu ganho para trabalhar a gente mantém para a gente sobreviver. Porque eu não consigo achar uma casa de acolhimento em Catanduva. Não tem. Tem 300 na fila de espera. Você imaginou o sofrimento que é dessa família toda? Você tem uma pessoa acamada, né? Porque aí tem de vários graus. Tem aquela pessoa com tratamento mais afim, né? De um cuidado especial. Tem aquela pessoa que está lúcida, tem aquela pessoa que já não está mais lúcida. E você não tem uma mão para te ajudar. Você não tem local de colocar no seu município. Sim. Alguém. Tem um apoio, né? Você não tem um apoio. Então essa menina estava desesperada. Ela está desesperada ainda porque ela não tem onde colocar a sua mãe. E você acha que ela vai querer... Ela vai largar o serviço dela. Falou, ainda que eu trabalho no meu trabalho, faz 15 anos que eu trabalho. O meu patrão, às vezes, eu fico uma semana sem trabalhar. É meu amigo. Ele já poderia ter me mandado eu embora há muito tempo. Mas é uma exceção. E quantas pessoas desse um emprego para cuidar de um ente querido, da sua família, e nós não temos casa de repouso. Tá com déficit. Agora a Fundação Vicente de Paula vai abrir, se não me engano, mais 30, 40 leitos. Então nós hoje temos que fazer essas políticas públicas voltadas ao ser humano. Voltadas ao ser humano. A gente tem que ver o ser humano em todos os aspectos. Porque talvez você faz uma política voltada a certas questões e esquece primeiro o ser humano. Mas você trouxe essa questão. A gente sabe que essas casas de acolhimento são todas privadas. Não tem como a opinião pública, o prefeito, fazer casa de acolhimento público, porque a gente sabe que tem aquela creche. Não sei se hoje continua ativa. Creche de idoso? É creche de idoso. Sim. Não sei se continua ativa hoje, se fugir. Mas parada. Ela é limitada. Sim, tem limitado por horários. Essa creche do idoso é um idoso que ele pode caminhar. Sim. Que ele está lúcido. Por horário também, né? Eu estou dizendo para vocês aqui, pessoas que estão acamadas. Então, você tem que dar banho, você tem que trocar, você tem que dar comida na boca, você tem que dar remédio na hora certa. E como? Como que você vai sobreviver? Por isso que eu digo, a gente tem hoje, mas a gente tem no privado, que é o São Vicente, a fundação que faz essa questão. Só que, e a prefeitura não tem como fazer? Mas é aí que entra a política pública voltada para o ser humano. O que você tem que fazer? Se você não consegue, se a demanda tua está grande, você tem que criar mecanismo junto com a saúde, com a assistência social e dar um jeito. Você fazer uma parceria com o Mahatma. Um exemplo, estou dando um exemplo, tá, gente? Vocês têm quantos leitos aí? Eu tenho tantos leitos. A gente tem 300 pessoas aqui na fila. Porque essas pessoas, quando elas internam, elas deixam 70%, 80% do salário do interno, que é do acolhimento, para a casa. É, porque no caso, eu tenho um avô que está na São Vicente. E fica tudo lá, o aposentadoria dele é lá. Perfeitamente. E eu tenho certeza que ele é muito bem cuidado. Ele fala, gente, minha vida melhorou 100% estando aqui. Agora, alguém aqui sabia que tem 300 na fila? Não, a gente sabia. Você tem noção que é ter 300? Não, eu sabia, se eu tinha noção que a fila é grande. São 300 na fila. É grande, né? São 300. Então, o problema é muito maior do que todo mundo imagina. Só quem não passou por isso, não entende o que eu estou dizendo agora. Agora, quando bate na tua porta... um dependente químico, a um pai seu sofre um AVC, uma mãe, um irmão, um tio, um amigo, que você tem que dar um acolhimento para ele, você fica desesperado, você não sabe a quem se pegar. É difícil, gente. Isso não é brincadeira. Então, a gente tem que, às vezes, eu vou usar um termo aqui, mas eu quero que vocês não me levem a mal. Por favor, me entenda o que eu vou dizer. Isso é o meu pensamento. A gente tem que cuidar dos animaizinhos? Tem. Mas a gente primeiro precisa cuidar do ser humano. Glória a Deus, alguém com pensamento igual o meu. Oh, a gente tem que cuidar do ser humano primeiro.
Tem que cuidar do animal, tem que cuidar do animal perfeitamente, sem dúvida nenhuma. Até mesmo porque se não tiver pessoas, quem que vai cuidar dos animais? Perfeitamente, mas primeiro é o ser humano, precisa de uma mão de apoio. É igual falar no avião, primeiro você, depois a criança. Gente, ó, que fique bem frisado aqui, Leandro, Dani, Abimael, quem está nos assistindo, a minha esposa que está aqui, um beijo para ela, Dr. Márcio Tomazini. Achei que você ia mandar um beijo pro Dr. Aline. Gente, não tenho nada contra quem cuida e quem... Os tutores de animais, os protetores de animais. Meu, o trabalho deles é maravilhoso, é fantástico. Porque pegar esse povo aí é complicado. É fantástico, é maravilhoso, é fantástico. Mas nós, do setor público, nós temos que ter um olhar, sim, para a causa animal. Mas primeiro o ser humano. Primeiro o ser humano. Exatamente. Em primeiro lugar, o ser humano. E eu vou entrar aqui cortando o Maurício novamente para falar do samba, que agora é do dia 11. Vamos sortear, de gente já terminar. Amanhã. Amanhã? Ô, Dani, eu posso? Posso? Não, vou embora, você que manda aqui. Veja bem, ó. Você está vendo isso daqui, ó? São 2 anos. Isso aqui, ó. Exame dele. São 2 anos de mandato meu. São 2 anos do. São 2 anos de trabalho, dedicação. 2 anos. Dá uma folhada aí, Márcio, pro pessoal ver. Eu vou pedir pro doutor Márcio falar, mas antes, eu vou deixar um recado aqui para vocês. Recadinho do lado aqui. Que às vezes vai ser primeira mão. Você sabia, se chegar hoje na sua casa uma concessionária terceirizada para cortar sua água, cortar sua energia elétrica, ela tem que te dar a opção para você passar o cartão de débito ou Pix? E não está sendo respeitado em Catanduva isso? Isso eu sabia. O projeto de minha autoria faz 1 ano e 6 meses que está em vigor. E aqui em Catanduva então, você que está ouvindo, se alguém chegar na sua residência para fazer o corte do fornecimento de água, para fazer o corte do fornecimento de energia, primeiramente ele tem que te oferecer a oportunidade de pagamento ou no Pix ou no débito ou no cartão de débito. Então isso é projetos que a gente tem que falar que vai ao encontro. Daqui, ó. Tá aqui o projeto de lei sancionado. Aqui, pessoal. Aqui, ó. Antes, Dani, eu quero fazer aqui uma prestação de conta. Pode do meu fazer. Mandato. Está aqui o projeto de lei do vereador Maurício. Leandro, eu quero pedir licença para vocês, população. Claro, atendimento do gabinete. Até o momento, foram atendidos no meu gabinete, presencialmente, via rede social, via WhatsApp, 5.450 pessoas. Para ser exato, 5.453. Durante 23 meses, que vamos entrar em dezembro agora, que logo entra em recesso. 5.453 atendimentos. Uma média de... 237 por mês. E dá uma média de 10 atendimentos por dia. Então, a gente trabalha. A gente não está ali para brincadeira, não. Mas posso fazer uma crítica? Não a você, a questão. Você, uma vez, conversou comigo sobre isso. Não chega para gente isso. Não chega para gente. Até mesmo porque alguns nem atendem. Não, tá. Não. Não chega. Eu tenho o WhatsApp da Câmara aqui. Eles me mandam muitas matérias. Mas isso chega. Deveria ser divulgado quanto muitas cada coisas, vereador está fazendo de atendimento. Falei, Maurício, vê aí, porque o que me mandam agora, é isso. Agora, eu gostaria... Isso não chega para mim. Eu gostaria de dar a oportunidade, e que vocês estão dando essa oportunidade para mim, porque a minha finada mãe, que está no céu, ela sempre dizia para mim que na nossa vida não basta você ser transparente. Você tem, além de ser transparente, você tem que transparecer a sua transparência. Infelizmente, a gente que não vem de berço de ouro, Leandro, a gente tem que sempre provar para alguém, todo dia, todo instante. Eu vou acordar amanhã e vou ter que provar novamente para alguém. Exemplo disso.
A gente tem que provar que a gente é capaz, que a gente consegue, que a gente também consegue chegar nos objetivos. Então, eu gostaria agora com o Dr. Márcio Tomazini, que é uma pessoa assim, que eu tenho com a Aline ali, a gente trabalha em conjunto, e dou toda a autonomia para ele também trabalhar, não tem freio ali no gabinete, não seguro, dou autonomia. Sem freio lá também, Dr. Márcio. Sem freio também. Que ele passasse um pouquinho para vocês de projetos pode meus. Pode puxar a cadeira aqui, doutor. Doutor, faz favor. Vai mais para lá, Maurício. Quem não conhece aqui é o meu anjo da guarda, viu, gente? Vem um pouquinho mais pra cá, por favor. Pra entrar aí, aqui tá a câmera. Bom, só um pouquinho mais. Mais. Isso, pra entrar na câmera aqui. Deixa eu só ajeitar aqui. Até gostaria de pedir desculpa de cortar vocês aí, porque eu não posso perder essa oportunidade de mostrar o trabalho que a gente desenvolve dentro do gabinete. Porque ali é a casa do povo. Trabalho sério, resultado certo. Né? Não, primeiramente eu quero agradecer a oportunidade que o Maurício tem dado para a gente e também juntamente com a minha companheira de trabalho, a Aline. Ele realmente ele deixa a gente trabalhar à vontade. Ele cobra resultado, mas ele também pega e nos concede toda a liberdade para trabalhar pelo povo. Então ele cobra essa situação da gente. Então, como eu não tenho a oratória, a parte política, a parte que realmente cuida do povo, igual o Maurício aqui faz com a gente, que eu admiro muito, tenho ele como irmão, aprendo muito com ele, com a Aline também, tem lá como uma irmã minha, ela aprendo muito com ela também, ali é uma família que a gente tem para poder auxiliar a população. Então a gente não deixa de atender ninguém. Todo mundo que vai lá procurar o vereador Maurício, o gabinete, todo mundo é atendido. Como ninguém o Maurício, é ignorado. Nem ninguém é ignorado, situação. Mesmo que, independente de ideologia, de partido, de quem votou ou não, procurou o gabinete, procurou o vereador Maurício, a gente vai atender da melhor forma possível, dentro do que o Maurício nos proporciona e dá essa liberdade para fazer. Então, eu vou aqui falar... Ah, tá. Eu só vou passar dentre vários projetos que o Maurício falou. Eu vou citar alguns aqui e depois, inclusive, se a pessoa entender por bem, questionar, requerer, a gente pode até depois, pelo gabinete, tá auxiliando mais, assim... detalhadamente a situação. Sim, também lembrando a todos, quem quiser ver esses papéis, pode ir sim, até... Sim, pode até o gabinete, que a gente tem lá à disposição, está tudo separado. Aqui a gente pegou do segundo mandato do vereador Maurício, né? Então, alguns deles, porque tem são outros vários, também, né? Que são vários. Aqui a gente selecionou alguns aqui para trazer para Dani, para o Leandro, para o Mael aí. E também agradecer a Fran, também sempre... Está assim, auxiliando o gabinete também, apesar de estar fora ali, ela auxilia muito a gente ali também, dá sempre um apoio para a gente poder tá dirimindo as dúvidas e auxiliando a população. E reitero o agradecimento também à Aline. Então, em 2021, a gente se separou por leis ordinárias, né? Então, nós vemos aqui, ser bem breve, assim, resumidamente. A Lei 6.206 de 2021, ela estabelece no calendário municipal o dia 2 de dezembro como o dia do samba. Nisso que foi o primeiro assunto aqui debatido. Isso será comemorado amanhã, sexta-feira, né? Exatamente. Amanhã é dia do samba. Tá, são vários assuntos, tá? Então a gente às vezes foge um pouquinho do tema, mas... Só parando, a temática até boa, né? Porque dia 11, pagamento, as pessoas podem curtir. Bacana. Então... Eu não recebo isso. Eu tô falando você, uma crítica. Eu não recebo. Isso aqui, se vocês quiserem, a gente deixa até com vocês. Não tem problema. O release da Câmara não manda pra gente isso aí. Se vocês enviassem isso daí pra imprensa, porque a Câmara não envia isso. Não, eles mandam como as coisas. Como sai publicado no Diário Oficial, então, legalmente, teria o princípio da publicidade, né? Sim. Que todas as pessoas... estariam sabendo por essa forma. Não é impresso de cada um é comprado. Igual eu falo, a Câmara. Só sai no diário do pessoal da comunicação da Câmara não manda tudo pra gente, manda algumas coisas. Tá. Então, tem também a questão da Lei 6.179, também de 2021, que denominou o Pátio de Serviço da Rua Ceará no nome de Benedito Francisco Simão, uma pessoa benquista ali. Covid, o Simão, que lá
funcionalismo público todo conhece ele. Nossa, para falar que pega. Tá. Tem também a Lei 6.178 de junho de 2021. O Pátio de Serviço da Rua Paraíba, também do Carlos Eduardo Custódio. Todo mundo conhecia também, uma justa homenagem por tudo, a informática. A Lei Complementar de 998 de fevereiro de 2021, que foi o refis da SAEC. Não, esse refis, gente, eu falo que salvou muita gente. É, esse foi, esse foi há dois anos atrás. Não, mas esse entrou pro marco da história, esse, né? Porque ajudou muita gente mesmo. Tem também o projeto de emenda à Lei Orgânica, que disciplinou quando era a questão de nepotismo, que era federal, inclusive todos os vereadores assinaram também, ela disciplinou a matéria no âmbito municipal, da questão do funcionalismo público. E também agora nós temos a questão do projeto de resolução 4 de 2021, que ele concede a medalha de esportista destaque. Inclusive, foi protocolado hoje pelo vereador Mônica. Isso foi para a Tobelli? Foi para a Tobelli isso? Não. Isso aqui é uma honraria. É uma honraria. A gente fez É que ela tem que ser disciplinada no regimento interno. Então, primeiro, para você poder ter conceder uma honraria, aí o Maurício, então, em 2021, ele fez a honraria dessa... Esportista destaque. E hoje ele protocolou, em virtude da situação que nós estamos vendo também, que concede essa medalha desportiva ao senhor Alexandro Lobo Silva. Não conhece? Alguém conhece aí, não tem nem o que falar, gente. Seleção. Alex, essa eu concordo. Do neto de um Pedro Cordão, viu? Seleção brasileira, gente. Do bom pastor pro mundo. Projeto de decreto legislativo do vereador Maurício, que é o 10/2022, protocolado hoje, né? Na data de hoje. Data de hoje, em virtude dessa questão também do garoto que ele é e do que ele proporciona de Catanduva ao mundo, né? Agora vocês vão saber de muitos projetos aí que talvez vocês não tenham conhecimento. Porque a Câmara não manda pra gente. Esse aqui, inclusive, a gente já aqui no ano já vou falar aqui. De 2022, é a Lei 6.323/2022, ela dispõe sobre a divulgação mensal nas redes sociais da Prefeitura Municipal. Deu uma lista detalhada, isso inclusive a Dani aí também perguntou, entrar nesse assunto aí, de exames laboratoriais e de imagem e especialidades médicas realizadas no município de Catanduva. Então, todo esse detalhe que é realizado desses exames tem que ter detalhe. Foi aprovado? Sim. Avisa o Caio, então. Sancionado. Avisa o Caio, então, para ele divulgar. Tem que... Toda essa questão que nós estamos falando aqui... Se vocês quiserem, a gente deixa para eles aqui, né? Certo, sem problema algum. Então, toda essa matéria que a gente está falando para vocês... Seria legal você postar uma vez ao dia cada uma dessas leis aprovadas. Gente, a Câmara não manda pra gente. Mas ele vai deixar. Release. Entende? Lembrando que esses projetos são do nosso gabinete, tá? Esse aqui é de autoria do vereador Maurício Gouveia. Entendeu? Aí uma vez ao dia você posta, porque tipo assim, esse negócio aqui da água é interessante. É do corte da água. É só a Câmara mandar o release. Ele vai. É muito na minha cabeça, não. Manda o release, mas uma Câmara. Eles estão lá pra isso. Manda o release. Cobre, Maurício, cobre a comunicação com o Anaís. Deus, só... quando você foi fazer a fórmula do homem novamente, pelo amor de Deus, coloque um neurônio com... Não, muito trabalho. Se vê PDF... Não, manda a Câmara dar o release, que é mais fácil. Pode deixar isso aqui, a gente manda o PDF, a gente pode fazer... Não, manda a Câmara, manda a assessoria... A comunicação da Câmara dar o release. Quem trabalha, quem trabalha... Doutor, continua. Aqui também é só reiterando esse da questão do corte de... Que é proibido o corte de água, que dá oportunidade ao consumidor... A pessoa vai lá e fala, ó, o senhor tem conta atrasada, nós vamos cortar. Não, pera aí, vocês não podem cortar antes de me oferecer a oportunidade de pagar. É fato, então, hoje, Maurício... se a polícia abordar você no trânsito aí, você tem o direito na abrir o aplicativo do Banco do Brasil e fazer o pagamento. Exatamente. O seu carro não é guinchado. Muitas pessoas não sabem. É, muitas pessoas não sabem aí, o seu carro é atuado e guinchado também.
Tem também. Viu, polícia? Que gosta de multar o povo. A Lei 6.319 de setembro de 2022 é que institui a campanha Agosto Cinza, da prevenção e combate a incêndios. A situação das queimadas em virtude do tempo, do calor e demais situações. A Lei 6.318, também de setembro de 2022, institui a campanha de atenção à saúde do homem na andropausa. Também são campanhas educativas que servem de base para a prefeitura fazer projetos em cima dessa situação. A Lei 6.317, de 2022, é já mais interna a questão da Câmara, que ela institui no calendário oficial de eventos do município a semana da jornada legislativa e do dia municipal da educação legislativa. É isso que o vereador Maurício falou e vocês também questionaram, falaram, para as pessoas comparecerem mais na Câmara, irem à Câmara, ver como é que funciona. Sim. A semana de saber como é que é o trabalho da Câmara, do vereador. Mas, nessa questão, Maurício, eu tenho uma questão a dizer. Porque, às vezes, os projetos importantes são discutidos em horário de trabalho. Entendeu? Deviam colocar mais para a noite. Porque, às vezes, audiência pública. Cinco horas da tarde. 4 horas da tarde, e o povo está trabalhando, entendeu? Isso é verdade. Tem a Lei 6.311, de 14 de setembro de 2022. Institui também a questão aqui de patriotismo, o Domingo da Pátria, no calendário de comemorações oficiais do município de Catanduva. Foi celebrado em solenidade de hasteamento da bandeira nacional junto ao altar da pátria, que tem ali na Praça 9 de Julho. Questão dos nossos jovens aí ter mais civismo. Eu ia saber, deixa eu falar. A bandeira, não sei se trocou, mas a bandeira da prefeitura tá rasgada. Não sei se vocês viram isso aí. Não tem dinheiro para consertar. Espera ano que vem. Deviam ter uma nova ali. Tem que abrir uma licitação para contratar uma costureira. Não, mas tá rasgada. Eu passei ali esse dia, eu vi, não sei se tá ainda, né? Primeiro, mas quando eu vi, dava rasgada. Para quê? Para trocar uma bandeira? O Ministério Público contesta quase tudo. Trocar uma bandeira, vocês... Eu vou passar. Doutor, continua, doutor. Também tem a Lei 6.304, de 29 de agosto de 2022. Esse aqui também que o vereador Maurício Gouveia, ele institui, né, e inclui no calendário oficial do município de Catanduva o dia do garçom e da garçonete, celebrando aí a data do dia 13 de agosto. Aí, meninas, já 13 de agosto, nós temos um grupo no WhatsApp... que eu não sei se vocês sabem, mas eu fui maître. Trabalhei em vários empresas aqui da cidade, organizo festas de casamento, essas coisas todas. E nós temos um grupo das garçonetes. Já tem a lei. Dia 13 de agosto, meninas. Já está instituído no calendário municipal. Dia de aniversário do meu ex-marido. Foi uma vez só, nem matei garçom, nunca mais na minha vida. Dia da tem garçonete. Né, Xavier? Uma vez só, nunca mais. Tem a Lei 6.323, de agosto de 2022, também aqui dispõe sobre a necessidade de todos os estabelecimentos comerciais que tenham a sua atividade principal como ramo de hotéis, motéis, casas noturnas e similares, localizados no município de Catanduva, a obrigação de anexar aviso em local visível sobre os crimes de exploração sexual praticado contra crianças e adolescentes, e aí as suas penalidades. Mas não comprei trancar os motel, não. Isso aqui é só para orientação. É, mas nenhuma boate aqui tem. Amigos, vamos fixar aí, ó, deixar tudo certinho para vocês continuar trabalhando. População, borracharia. Aqui. Se você achar muita borracharia no cartão de crédito, você já pode ficar antenada. Continuando também, outro do projeto vereador Maurício Gouveia, institui o uso do cordão de girassol como instrumento auxiliar de orientação e identificação de pessoa com deficiência oculta no município. Também é um processo interessantíssimo, que às vezes a pessoa ela tem uma deficiência oculta e para a gente não é visível.
Então foi instituído esse cordão de girassol. Como ele pode estar utilizando, ele entra no local. Ele não precisa, ele não precisa falar, ó, eu tenho um problema, um deficiente. Você bateu o olho e viu que ele tem aquele cordão. Eu presenciei uma cena um dia na Caixa Econômica, o homem falou que ele ia ficar pelado, porque ele não conseguia passar na porta. Tem, às vezes a pessoa, ele é internamente, ele tem essa deficiência, que é oculta, isso é legal. Ele não precisa nem falar, já está identificado. Sim. Mas aonde arruma esse cordão? Esse cordão, na realidade... Aí a prefeitura que faz o decreto depois, órgãos, né? Os órgãos públicos, ela pode fornecer. Sim. E também as pessoas podem comprar, se você assim, achar necessário, se você privado, você pode comprar. Inclusive, se vocês quiserem, eu tenho até uma pessoa que é a Suelen, né? Não, a Suelen, é verdade. Ela tem um projeto no nome Butterfly, da Butterfly. Ela já adquiriu 10 para os alunos dela. Se aluno não, porque ela cuida como voluntária. Ai, então, gente, ela já forneceu os 10 cordões de girassóis. Ô, isso daí dá uma matéria, hein? Entendeu? Então, as pessoas chegam e já sabem que ela tem essa saída de deficiência. Pode colocar aí na sua caderneta. Tá mesmo, já pode colocar aqui, qualquer coisa. Outro projeto do Maurício Gouveia, que é a Lei 6.296, de julho de 2022. Interessante. Institui o programa Meus Pais na Escola, total, no âmbito da rede pública do município de Catanduva. É um projeto de lei que os pais participam na escola, que os filhos obviamente estão ali matriculados, estudando, que eles podem, como voluntário, e ela foi regulamentada, inclusive hoje, saiu um decreto. Tem muito nos Estados Unidos, né? Nos Estados Unidos os pais podem fazer. Foi regulamentada hoje. Então, o pai tem uma determinada habilidade. Então, ele acompanhando o filho na escola, ele já vai poder. Sim. Ou dar a palestra, ou ele tem a habilidade de consertar móveis. Mas isso tudo, a prefeitura não tem despesa nenhuma. Seu Márcio, o senhor sabe que o Otacílio, a diretora fazia um dia na escola com os pais. A gente ia lá na escola contar a história para a classe do filho. Eu fui duas vezes. Então, exatamente. E eu acho isso muito legal. Agora eu vou fazer uma abertura. Que quando a escola ela tem um diretor comprometido com o trabalho dele, é muito diferente. Meus filhos hoje estudam no Nicola, né? Minha filha, né? Porque meu filho infelizmente saiu. Mas minha filha estuda no Nicola. E a direção da Giovana e da Roberta para a direção que tá hoje é completamente diferente. O diretor hoje lá, ele é um inerte. Eu acho que ele só tá lá para existir. Deixa o doutor ali, né? Não, eu vou falar, porque isso daí é muito legal. Quando a direção da escola se propõe já teve a trazer... Até a regulamentação dele, como é que o diretor tem que agir daí, nesses casos. Isso daí, o diretor se propõe a trazer os pais para dentro da escola. Ele isso fica até orgulhoso e sim, vai sim, isso é uma coisa muito legal. Isso daí acontecia muito no Otacílio, acontecia muito com a Giovana e com a Roberta. Agora é lei, né? Então... O diretor de hoje, do Nicola, eu acho que ele deveria voltar para a faculdade. Só para contestar, sim, mas pode continuar. É cargo, fica cargo. A lei 6.286, de 28 de junho de 2022, institui no âmbito do município de Catanduva o mês maio curta cor, que terá como objetivos a conscientização incentivo ao cuidado e promoção da saúde mental materna. Isso é legal. Tá, então, importante. O tema dessa lei poderão... Muitas mães têm depressão pós-parto e não têm ajuda. Essa ajuda aí. Isso não chega pra gente. Vou criticar a comunicação da Câmara. Não chega nada disso pra gente. Tem um caso pra mim, mas né? Mas é muito interessante isso daí. O apoio que a mãe tem que ter nessa situação. Eu falo que a gente chega no hospital, a gente é amparado por enfermeiro, por obstetra, né? Mas a gente não tem uma terapia. Porque às vezes você tá num momento ali, teu parto demora, ou acontece alguma coisa, tua cabeça buga, mas você não tem ninguém. Muito pelo contrário, né? É aquele horário de visita extensivo que aquele povo não para de entrar e sair e deixa a cabeça da mãe mais inspirada ainda. Vem ao encontro a essas mães. Gente, inclusive, isso é muito interessante. Teve numa sessão as mães que foram falar exatamente isso, sofrendo esse mesmo problema que estava falando. Eu levei uma psicóloga, né? Como chama? Darlene, né? Darlene Maceno, né? Eu fui
questão para mim. Ela foi falar sobre esse projeto do Maurício, por exemplo. Nossa, isso é muito importante, gente. Isso é mesmo. E todos eles, eles são... Da Helene e da Macena, né? E eu acho, eu não sei... Arlene, desculpa. E eu acho que isso deveria se estender. Porque a mulher vai para casa, ela tem o pós-parto, né? As psicólogas da rede pública fazerem visita, acompanhar como que tá a mente. Exatamente. Isso é muito interessante. Então, todas essas leis aqui, elas são vigentes porque tem a legalidade, a constitucionalidade. E a gente não sabe. Não sabe porque a comunicação da Câmara não manda. Agora, o outro projeto do vereador Maurício Gouveia. Manda! A comunicação não manda? Sim. Manda trocar todo mundo lá. Vou falar pro próximo presidente. Troca todo mundo, porque ninguém manda pra ele essas coisas aí. Aqui, a lei 6.259, de 7 de abril de 2022. Ela institui o dia e a semana do para-atleta no município de Catanduva. Então fica, no caso, como foi já em abril, ela instituiu o dia municipal do para-atleta aqui no nosso município para ser comemorado dia 22 de setembro, para dinamizar, para atender esses esportistas que a gente sempre vê paralímpicos. Tem a Olimpíada e depois tem os paralímpicos. E aqui seria do para-atleta aqui. E mais isso daí também é interessante. Merecido. Oh, gente, nossa. Merecido, a autoestima, né? A autoestima da pessoa que está ali. A lei 6.250, de 11 de março de 2022. Ela denominou... aqui é só uma questão de legalidade. Porque agora é por lei do vereador Maurício Gouveia que tem a denominação do mercado municipal de Catanduva, o nome de João Cripa, tendo em vista tudo que ele fez ali, a história que ele teve no Mercadão, além de outras pessoas, é claro que a gente tem respeito, mas ali que a gente entende que teve o destaque ali, que o Maurício também entendeu, pela denominação como lei ali do mercado municipal, o nome de João Cripa. Também agora o projeto de lei que está tramitando, né, que vai também obviamente ser transformado em lei, institui no município de Catanduva o programa Pequenos Atletas, que também refere-se aqui a parcerias e clubes esportivos com o objetivo de possibilitar os alunos da escola municipal, né, demonstrar as habilidades com eventuais patrocínios e competições para essas crianças aí. Tem o projeto de lei 116/2022, também é um projeto voluntário, mão amiga, com o objetivo, até foi debatido esse assunto, parece que a gente também já previu isso daí, com o objetivo de revitalizar as praças, canteiros e bosques do município de Catanduva. Com certeza, o senhor é autor do projeto. Um exemplo, se vocês tiverem esse projeto aí, tiver uma pessoa que ela é aposentada e ela gosta de estar ativa, ela pode entrar nesse projeto como uma mão amiga. Pai! Ela cuidar da praça. Meu pai! As habilidades. Meu pai precisa de uma ocupação antes de ele deixar todo mundo doido lá. Mas voluntário. Voluntário. Sim. Trabalho voluntário pra ele. Voluntário, viu? Voluntário, mas ele vai lá, seria ele ótimo. Vai cuidar da praça e tudo que ele vai. Vai até a. Esse é muito interessante também, você vai gostar também. Ele é o 117/2022. Institui o programa de prevenção e controle do diabetes nas creches e escolas públicas. Nossa, municipais. Isso é mega importante. É com relação aos alunos diabéticos ou tendentes a desenvolver essa doença. Porque hoje em dia o número de diabéticos subiu muito, principalmente, né? Crianças. Aí você testar as crianças já é muito interessante, já começa a cuidar, né, de pequeno. Tá na mão aqui, olha aí. Deixa eu aproveitar, se eu esqueça. Antigamente tinha nas escolas, né, esses mutirões, fazer esses montes de exames. Tá, mas agora é lei, mas não. Antigamente tinha. Não, que você esqueça que a cerveja subiu para a cabeça. Você que é do esporte, o Gordo que é do esporte e o Gleison que é do esporte. Aqui embaixo, no Dourado, tem um campinho abandonado. Eu tenho um time de futebol, que é o PSG, das crianças que é do Dourado aqui. Queria pedir para você, pro Gordo e pro Gleison conversar
e arrumar a comida para as crianças. É um pedido, é um pedido que eu estou pedindo para você. Será um pedido reportado para a administração. É isso aí, eu agradeço. É, esse outro aqui, eu gostaria também que o vereador Maurício falasse um pouco também sobre ele, que ele teve uma excelente ideia nessa exposição dessa lei complementar, que é a lei complementar 1034 de maio de 2022. Dispõe sobre a obrigatoriedade de remoção de locais públicos de dispositivos inservíveis por parte das concessionárias, permissionárias e autorizadas dos serviços de telecomunicações e de distribuição de energia elétrica e outra providência. É aquela situação dos postes que fio, eles tiram fio, muda de uma casa para outra e eles não retiram aquele fio que está inservível ali no caso. Desativado. Eles cortam, desativado e deixa ali. Então o Maurício até poderia até... Com certeza, o senhor quer autorizar. Isso aqui vem ao encontro também da cobrança que é de responsabilidade da Energisa daqueles fios que estão entrelaçados nas árvores, que aí você fica sem energia elétrica e não sabe por quê, por falta de manutenção. Então a prefeitura ela tem uma lei, né, de autoria do nosso gabinete, que você pode multar a concessionária. Porque ela tem que dar manutenção. E muitos não sabem. Internet, a pessoa troca o cabo e deixa o cabo lá. Mas se você pode multar o município, por que você não pode multar a concessionária que hoje ganha rios de dinheiro? Ou esses nóia aí podia roubar esses cabos. Atenção, Cenóia que quer roubar cabo aí, ó. Rouba esses cabos que tá passando. Sangue e fogo. Ele foi já comentado também no início. O refis, que é relativo. Aquele primeiro de 2021, esse já é 2023, depois de 2 anos. Ele é de 2022 para ter a vigência a partir de 1º de janeiro de 2023. A lei complementar 1049 de 2022 e o que trata das contas de água do SAEB, que é a lei complementar 1050 de novembro de 2022. Na verdade, isso é um resumo do... Não, mas se você reparar, você munícipe de casa, reparar, tem tantas leis que a população pode sim se beneficiar, mas que não é divulgada. Isso é culpa de quem? Da comunicação da Câmara de Vereadores. Então, nós aqui do Acorda Catanduva, o senhor Marcio, pode deixar isso aí com a gente, não, né? Isso aí é de vocês. Deixa com a Dani. Vou deixar até na pastinha. Nós vamos publicar. Manda em PDF. Eu gostaria de te mandar esse material tudo numa cópia, que eles estão por dados certinho. Sim. Para você ter aqui. E a PDF, gente vai divulgando uma vez ao dia. Abimael, lembra aquele negocinho que nós tínhamos antigamente? Você sabia? Pode trazer ele de volta. Você sabia e colocar a lei embaixo. Pra quê? Pra que a população seja bem informada. Isso é com você. Mas a Câmara... A assessoria de comunicação da Câmara não manda pra gente isso. Tá. Quem que tá lá com a assessoria de comunicação? Verdade, a Câmara não manda. É isso aí, mas é verdade. Eu vou cobrar. Pode mandar em PDF. Manda pra mim, né? Porque... E você sabe que a Câmara Municipal de Catanduva gasta com uma rádio aqui mais... E você é vereador que tá ali trabalhando? A Câmara gasta com uma rádio em Catanduva mais de 30 mil. Tá? Então. Não vou citar não, mas a Câmara gasta graça numa rádio em Catanduva. E mas... eu faço graça. Jovem, qual é a Altas Verdes, da Maragabas? Vou falar qual que é. É uma rádio em Catanduva recebe 30 mil. E eu faço de graça. Mês, e um jornal recebe 7 mil. É o regional e a Altas Verdes. Então, e cadê o pregão, né? E eu faço graça, que ele me manda, se fizer. Agora, tem CNPJ, tudo certo. Ô, presidente! Vamos conversar. Leandro, Dani, só para complementar o raciocínio do Leandro, isso daí já é parte da mesa diretora, tá? Lembrando então, que... Estão trocando a diretoria. Vai mudar. Isso, perfeitamente.
Isso daí já é uma jurisprudência da mesa diretora, tá? Entendi. Então, por isso que a gente tem que deixar bem claro isso. Sim. Eu quero agradecer ao Martins Atacado, que fica localizado na rua 15 de novembro de 2475. Obrigado, doutor. Que hoje nos refrescou aqui com os refrescos. A Cascata Pizzaria, que tem rodízio todos os dias, rodízio completo. Não só de pizza, mas também de salada e de massa. Trouxe uma pizza do quê? Eu não sei. E peça na sua casa, pizza. Sem cebola, porque a Dani é alérgica. Se você quer matar a Xavier, dá um dado de cebola, né, que ela morre. Cebolito. Bom, o WhatsApp aqui é 996529394 ou fixo também, que é 3521-2876, Cascata Pizzaria, a rede social. Cascata, gente, lá colocar a Andresa, que é um amor de pessoa, Alex. Agradeci a Netflix, a Fundação Magalbino e a Matilate, que está postando a nossa live de hoje. E detalhe, lá na Cascata, você ainda tem o refrigerante e o suco de laranja. Graças. 0800. E eu quero agradecer também, não só o Maurício, mas também a Aline e o Dr. Márcio, e dizer... Já perdi a Aline aqui. E dizer que dia 11 tem um samba com 13 grupos, que são Toque de Malícia, Nossa Vibe, Rafa Campos, te dedico, Quinteto Black, Raízes, Só Molecagem, Essência, Simplicidade, a linda Kézia Neves. Mas você vai lá pra trabalhar ou pra curtir? Pagode da Alegria, os dois. Os dois. Dou conta de fazer os dois. Eu não consigo fazer os dois. Ela sabe. Quando eu vou trabalhar, eu fico trabalhando. O problema é seu. É igual o rodeio. Curti um dia só. Fiquei bravo com aquele povo lá. E depois, mas vamos aí. No final, é verdade? Tem de pau. E tem também, gente, uma mega de uma feijoada. Tá separado aí. Tá separado? Isso aí é pro sorteio. O de vocês tá aí. Mas Dani, eu acho justo sortear pra quem tá aqui até agora assistindo a live. Eu acho justo. Então, pessoal, quem primeiro comentar aí, feijoada com samba, ganha o convite aqui. Deixa eu passar. Eu acho justo. O pessoal tá aqui assistindo, ó. Quem comentar agora, primeiramente, feijoada com samba, ganha o convite aqui. Então, vamos lá. Quem comentar primeiramente aí, feijoada com samba, ganha o convite. Pessoal, eu tô aqui, ó. Estamos aqui há 2 horas e... Deixa eu ver. Entendeu, né? Quase 3 horas e tem gente assistindo aqui às 6 horas. Então, quem comentar aí, primeiro, feijoada com samba, ganha o convite. Eu acho justo. Justiça, pra quem tá aí com a gente até agora. Vou esperar agora, né? Não, o pessoal que tá aqui assistindo, quem merece ganhar? Ó, o pessoal do grupo tá falando. Tá aí até agora, mas então eles estão assistindo? Tu não diz pra gente? O pessoal do grupo, você conhece o bar do Vanderlei? Quer saber? Sim. Solange Miranda Silva ganhou o convite feijoada com samba. Está aqui até agora assistindo e ganhou. Solange Miranda Silva, ó. Solange, 98104-5704. Repetindo, 98104-5704. Me chama no WhatsApp. Solange Miranda Silva, tá assistindo aqui, ó, até agora. 2 horas e 43 minutos, tá assistindo aqui. Ganhou o convite aqui da feijoada. Então, só me chamar no WhatsApp aí, 98104-5704. Vai, Dani, com você. E eu quero agradecer ao Maurício a disponibilidade do Dr. Márcio, da Aline, da Fran, né? Já jantou, Fran? Nossa, Fran, eu quero agradecer. É diferente quando você tem uma pessoa que tem conteúdo, né? A live até se estende, né? Nós falamos de N assuntos e a população ficou um pouquinho mais bem informada. Eu já estou recebendo umas mensagens aqui que essa live vai dar o que falar aqui amanhã cedo. Mas amém. Por favor, gente, amanhã é meu dia de folga, eu não vou trabalhar, então não me liguem antes do meio-dia. Porque eu tenho compromisso. Exatamente. E aí, amanhã também, como tem Jogo do Brasil às 4 horas da tarde. E pra quem não sabe, o Prefeitura vai ter telão, vai ter não sei o que lá na Fede Conjunto lá. Eu vou convidar vocês pra assistir o jogo lá no Bar da Valuzia, lá com o Marquinhos e com a
a Débora. A partir das 3 horas da tarde, o bar já vai estar aberto para receber vocês. Uma super equipe, cerveja extremamente gelada, promoção, é a porção melhor, as melhores porções da cidade, e o melhor atendimento. Não fique de fora dela. Você vai estar lá, Dani? Eu vou. Vai ter cerveja pra mim? Bar da Valuzia. Na faixa, se tiver na faixa, eu vou. Dani Xavier, igual da última vez. E, Maurício, muito obrigada pelas suas colocações, muito obrigada pelo conteúdo, muito obrigada por você realmente honrar o estado de vereador, né? É, obrigado, Maurício. Trouxe a sua equipe também, esteve por aqui. Obrigado. E sempre estamos com portas abertas para vocês, o que precisarem, 24 horas. Mas isso daí, doutor Márcio, vai mandando que nós vamos postar uma vez ao dia todos os projetos. Isso é bom, porque numa possível reeleição, né, reeleja quem trabalha, né, gente? Pelo amor de Deus. Já fizemos um limpo esse ano, vamos tentar fazer, né, nessa próxima eleição. Trabalho certo, pior. Resultado certo. Pessoal! Eu quero agradecer primeiramente. Deixa eu ver aqui pra mim. Agradecer primeiramente ao Elton. Ó, vou pra, ó, veja aí isso aqui, ó. É, ó, aqui, ó. Essas, ele conseguiu essas duas quadras aqui bonitos da Estação Cultura e da Rua Brasil. Ele fez isso aqui. Nós vimos isso aqui no Facebook. Ele fez. Ele decorou todo o estúdio aqui, ó. Esse pode aqui, ó. O Elton que fez. Esse é o Elton por ter feito o nosso estúdio. A mesa que ele fez. Isso aqui foi o Elton, porque foi bem de mim, gente. Você sabe que não sai nada. Esse é o Elton, finalmente, por ter feito tudo isso aqui pra gente, nosso novo estúdio. Porque estamos há 10 anos falando o que a gente quer. Aí a pessoa fala pra gente: não pode falar, não, gente. Vamos voltar pra casa? Vamos continuar, gente, com a gente. Vai, Dani, vai. Vai, fala, Dani. Leandro Rocha. Você, bom, obrigado a cada um de vocês, Icatanduva, toda a região. Obrigado, Maurício, novamente, toda a sua equipe que esteve com a gente aqui. Obrigado a cada um de vocês. Obrigado, Dano. Obrigado, Bimael Almeida. E obrigado a cada um de vocês. Fiquem com Deus. Passo agora para Dani Maurício. Primeiramente, gostaria de parabenizar vocês pela página, pelo podcast, pelo trabalho que vocês fazem, levando informação para a população catanduvense e também notícias para a região. Na palma da mão, a gente fala. Isso. Porque eu estou vendo aqui, primeiramente, a humildade que vocês têm, Leandro. Isso se identifica muito com a população catanduvense, né? E a gente não está aqui fazendo mais do que a nossa obrigação, né? Então, vocês abrem e dão essa oportunidade para a gente mostrar o trabalho que a gente tem feito dentro da Câmara Municipal. Isso para nós é muito importante. E manter a população sempre informada. Então, parabéns pelo trabalho de vocês, pela dedicação, né? Eu vejo aí que é um trabalho sério, né? Uma descontração também, porque tem que ter a descontração. Então, parabéns, agradeço o espaço. E quando também vocês verem alguma atitude do Maurício e do vereador Maurício, pode puxar a orelha, pode chamar a responsabilidade, né? Porque vocês têm todo o direito, tá? E lembrando, nós somos um instrumento da população, tá? Eu estou ali de passagem. Então, parabéns, Abimael, parabéns, Leandro, parabéns, Dani. Vocês são sensacional. Obrigado, boa noite a todos. Te agradeço. Dani. E aí, galerinha, como eu falei... Ana Maria Braga. Vai, Ana Maria Braga. Não segura, não. Não vamos esquecer o samba dia 11. Nós vamos postar depois o folder aí pra vocês durante a semana, pra vocês não esquecerem, pra Catanduva Região também se concentrar, que dia 11 você tem um compromisso a partir do meio-dia. Anote aí na sua agenda, dia 11. Meu Deus do céu, horário de rango. Todo mundo convidado. É pra feijoada, né? Gostei disso. Lembrando que são 13 grupos mais o show inesquecível do Netinho de Paulo. Quanto que é o show? Que hora que é o show? 8 horas, 20 horas o show. E nós vamos estar lá fazendo lá todo cheia, o show. E nós vamos estar lá fazendo todo o pós pra vocês. Mostrando pra vocês tudo o que acontece atrás das cortinas. Maurício, obrigada pela disponibilidade. Equipe do Maurício aí, muito obrigada. E para você de casa. Só fazer uma ressalva, Dani. Fica à vontade. Vou agradecer também a Aline. Quer aparecer na câmera aqui? O Márcio também.
pelo que eles fazem, pelo que eles trabalham pra gente. Eu queria agradecer também. Não, porque eu não posso passar aqui e deixar de agradecer as pessoas que estão no dia a dia comigo. Porque sozinho a gente não chega a lugar nenhum. Então, agradecer de coração mesmo. E eu confio muito no trabalho da minha equipe. Obrigado, gente. Galerinha, você de casa, o recadinho do final da live é o seguinte: a sua capacidade não é medida pelo que as pessoas falam de você ou pelo que elas enxergam, e sim pelo sucesso e as metas que você traça na sua vida. Então não ligue pra ninguém, apenas foque num objetivo e siga em frente. Beijo no coração de todos, até terça-feira que vem, com a próxima live, e se Deus quiser, nos abençoar. Terça.